Bom, dando sequência então, né? Após algumas semanas que a gente iniciou o curso, hoje a gente tem mais um tema. Que, como todos os temas do curso, né? Ele é de bastante polêmica e enfrenta também, como todos os outros, grandes problemas depois de, enfim, de tudo que tem acontecido na reconfiguração das políticas públicas do Brasil a partir de 2016. Então, mais uma vez seguindo, né, nesse espírito de discutir pelo viés das políticas públicas como ele atinge diretamente os diversos setores da sociedade, hoje nós estamos aqui com três mulheres, né, que transitam nesses campos todos, ou seja, o campo das políticas públicas e também dialogam, né, com as questões do feminismo, as questões LGBT e as questões étnico-raciais. Então, a partir dessa perspectiva, né, a posição de pesquisadoras e atuantes, né, desses três importantes campos, né, e olhados pelo problema das políticas públicas. E então vou passar a palavra para a Sandra, e aí vocês fiquem à vontade quanto à questão do tempo, né, e eu vou ficar ali de sujeito chato no meio que vai falar para vocês o tempo à medida que der a aproximação, né, que nós temos agora uma sequência das três falas. E depois aquele espaço para que as pessoas possam participar apresentando alguma questão, enfim, debatendo as questões aqui apresentadas. Boa tarde a todos e a todas. Eu sou Sandra Aires, sou ativista social, educadora social, sou fisioterapeuta, especialista em reabilitação físico-motora pela UFSM. Faço parte do Movimento Negro Feminista. Sou Ialorixá, o meu Ilê faz parte do núcleo de Ilês Afro-AIDS, onde a gente faz o enfrentamento do HIV dentro dos terreiros, em algumas comunidades quilombolas e indígenas também. Então, hoje a gente vai falar um pouco sobre as políticas públicas para a população negra e como ela é vista enquanto o movimento vê essas políticas, enquanto ativista, como a gente vê esse olhar. E para falar nas políticas públicas, eu não posso me furtar em dizer, por gentileza, a gente não pode furtar em falar sobre a Constituição de 88, aonde a Constituição de 88 foi um marco da luta do movimento negro que já vinha há mais de 300 anos fazendo intervenções no âmbito das políticas. E o que que acontece com a Constituição de 88? É criada a Fundação Palmares, que marca os 300 anos da morte de Zumbi. É também com essa Constituição que o povo negro começa a ser reconhecido e as suas lutas começam a entrar realmente para o âmbito nacional. Porque nós vínhamos lutando, mas nós éramos e somos até hoje invisíveis aos olhos da população, aos olhos da comunidade. Então, este é um dos marcos que, enquanto ativista, a gente tem que sempre frisar a Constituição de 88, aonde a nossa cultura começa a ser valorizada, aonde os nossos saberes começam a estar escritos na Constituição e começam a estar tendo valor, um valor histórico dentro dos documentos do Brasil, dentro das constituições. Por gentileza. Aí, o que que acontece a partir dessa Constituição? O movimento negro, junto com o Estado, começa a fazer uma aproximação maior,
começam a se aproximar mais, e, através disso, os movimentos começam a ter maiores reivindicações, começam a ter voz, começa a ter voz esse movimento. A gente começa a falar, porque antes nós tínhamos voz, mas nós não conseguíamos falar, porque o não negro falava por nós. E hoje nós temos voz, hoje eu estou aqui, consigo falar. Antes o não negro falava por nós. Então, quando começa a aproximação, na década de 90, do movimento negro com o Estado, nossas reivindicações começam a ser ouvidas e começam a ser cobradas. Aí, com essas cobranças, o que vem a seguir, por gentileza? Vem a Marcha Zumbi dos Palmares. A Fundação Palmares, Constituição de 88. Décadas depois, 95, a gente inicia a Marcha Zumbi dos Palmares. O que essa marcha representou para nós, enquanto ativistas do movimento negro? A Marcha Zumbi dos Palmares representa a luta, saiu dos quilombos, saiu dos terreiros, saiu de dentro do Ilê, nós atravessamos a posse e fomos para a rua reivindicar os nossos direitos. O que acontece também? Nós, enquanto movimento, levamos uma proposta para o governo federal, levamos uma proposta aonde que a gente entrega um programa feito, aonde nós entregamos para o governo, entregamos para o Estado um programa onde nós somos protagonistas da nossa história. Nós escrevemos, nós estávamos ali e nós fomos e entregamos. Mas essa caminhada, essa marcha Zumbi dos Palmares, a gente não pode se furtar em dizer que existia também não negros junto nessa caminhada. Não só negros estavam dentro da caminhada, não negros também simpatizantes. Mas o protagonismo foi dos negros. Então, com essa entrega deste programa de superação do racismo, das desigualdades raciais, lá no governo FHC, se passa as águas e se passa novamente um outro patamar. Aí nós temos uma carta, nós temos um documento, porque nós, enquanto afrodescendentes, enquanto movimento de terreiro, a nossa linguagem não era escrita, nossa linguagem era simplesmente falada, nós não tínhamos documentos que comprovassem. Então, nós nos reunimos e fizemos um documento. Nós protagonizamos um documento e entregamos lá no governo FHC, por gentileza. Aí, com isso, o governo se sensibilizou, mas ele não se sensibilizou porque ele tinha uma afinidade com o movimento. Ele se sensibilizou porque o movimento fez pressão. O movimento fez pressão para ele. Aí, o que, que acontece? O governo monta-se o grupo GTI, lá no subgrupo da saúde. Com o grupo GTI, os resultados dessa conversa são a introdução do quesito cor no sistema da informação de mortalidade de nascidos vivos, a elaboração da resolução CNS 196 de 96, aonde introduz, entre outros recortes, o recorte racial em toda e qualquer pesquisa desenvolvida com seres humanos. Toda pesquisa que nós, enquanto pesquisadores, que vai abordar seres humanos, tem que ter essa visão e tem que ter esse recorte de raça, de gênero. E também a recomendação da implantação de uma política nacional de atenção à pessoa com anemia falciforme, dentre outras. Eu fiz esse recorte deste grupo porque era o que vem a nos beneficiar enquanto negros e negras no Estado brasileiro. Gentileza? Outra coisa que acontece, além do que estava efervescendo no Brasil, é a Conferência de Durban, na África, em 2011, aonde essa conferência, nós, enquanto movimentos, participamos efetivamente.
fomos lá e reivindicamos o que nós queríamos para a nossa população. Nós estávamos protagonizando juntamente na conferência. E junto com essa conferência, foi acordado correlações de compromisso com as nações, onde as nações se comprometeram em fazer efetivamente a equidade étnico-racial. Lá na África foi acordado isso. E o que aconteceu no Brasil com o movimento saindo da América Latina, saindo do Brasil, indo à África, continente mãe? O que acontece no Brasil? No Brasil, em 2011, depois que aconteceu a conferência, o governo enxerga mais ainda, o movimento cresce e o governo nos enxerga mais. O governo nos enxergando, o que ele cria? Um Conselho Nacional de Combate à Discriminação, onde ele vai propor políticas públicas afirmativas. Mas ele propôs não porque ele era bonzinho, já estava lá escrito. Propôs porque foi as ruas que fizeram com que o governo nos visse e nos enxergássemos, tanto o governo nacional como governos internacionais. Então, o nosso governo inicia um programa de diversidade na universidade. O nosso governo inicia um programa Brasil, Gênero, Raça, do Ministério do Trabalho. A partir daí, começamos mais diálogos, começamos a nos fortalecer enquanto agente formador de política pública. Em 2003, o que, que vem em 2003? A criação da CEPIR. A CEPIR é um marco, para nós, muito importante, que foi um braço nosso, enquanto movimento, que faz diálogo e dá conselhos à presidência da República sobre o movimento negro. Então, nós tínhamos um diálogo constante através da Secretaria de Igualdade Racial. E esta secretaria atuante, e eu posso dizer que eu estava presente, que eu estava nestes momentos importantes do nosso movimento, porque eu estava presente, eu estava em Brasília, eu estava lutando com os nossos guerreiros, que muitos também já foram abatidos, mas continuam lutando e guerreando. A CEPIR se transforma em ministério, ganha status de ministério e se transforma em ministério. E, a partir de se transformando em ministério, cria-se o Conselho Nacional de Participação da Igualdade Racial, a CNPIR. E esse conselho, que é um órgão colegiado, onde a gente busca Estado, município e federação. A gente começa a trabalhar todas as três tripartites das políticas. Então, tudo isso foi porque nós tivemos uma aproximação e o governo teve uma sensibilidade para nos ouvir e transformar a nossa luta em ministério. E, com esse status, a gente consegue o quê? Um status de ministério. A gente consegue a primeira e a segunda conferência de igualdade racial, onde passa pelos municípios, passa pelo Estado, e as propostas discutidas no município e Estado vão chegar em Brasília, vão chegar no nosso governo. 2009, o Plano APIR é aprovado, o Plano de Promoção da Igualdade Racial. E esse plano vai traçar todos os eixos que nós, nas conferências, debatemos.
nas conferências municipais, nas conferências estaduais e na conferência nacional, onde ele vai apoiar, fomentar e promover, estimular as ações para grupos específicos. Agora, não só para a comunidade negra, para também indígenas, quilombolas, ribeirinhos e comunidades tradicionais. Nós, enquanto movimento negros, a gente não pensou somente nos negros, pensamos também nos excluídos das políticas. E aí vem todos os outros ciganos, a gente começou a pensar neles. E daí todos esses grupos vieram a participar desses eixos. Na saúde, 2013, houve a 11ª e a 12ª conferência. E nós já estávamos inflamados, nós já estávamos buscando os nossos direitos. Aí, nada mais justo de também estar participando da 11ª e 12ª conferência de saúde, aonde ampliamos a nossa participação nessas conferências. Ampliando esta participação nas conferências, o que que nós conseguimos aprovar e que está dando frutos até hoje? A inclusão do recorte da saúde da população negra no Plano Nacional de Saúde, em 2005. Porque a saúde, quando nós entramos no primeiro semestre, que eu sou da saúde, vamos ver o ser humano como um todo. Nós temos que ver um ser humano como um todo. Mas agora a gente consegue fazer, aprovar esta lei em 2005, a inclusão do recorte da saúde. E com essa inclusão, o que mais a gente consegue enquanto movimento? A gente faz, em 2006, o Dia Nacional de Mobilização Pró-Saúde da População Negra. E, em 2006, também a gente faz, a gente aprova a Política Nacional Integral da População no Conselho de Saúde. Aprovada a Política Nacional de Saúde Integral da População Negra, em 2006. Tá, política. O que acontece quando a gente consegue aprovar política? A política a gente aprova e o governo, se ele não é sensível, ele pode ou não, ele pode ou não trazer para o seu município, para o seu estado, para a sua cidade. Porque a política, o governo, se ele não é sensível, ele não acata as reivindicações, porque é só, a política é uma sugestão. Aí, o que o movimento negro busca ainda? Ele busca, em 2009, a instituição desta política a nível nacional. Aí, a política está instituída, a Política Nacional da População Negra. E, com isso, a gente consegue o quê? Em 2010, que é um marco. Por que que nós conseguimos, em 2010, um marco que demarcou o antes de 2010, os 400 anos antes e os 400 anos depois? Por que que nós conseguimos o que nós temos hoje? O Estatuto da Igualdade Racial. Política e lei, a política, o governo só implementa se ele é sensível, mas o estatuto é lei, pode ser cobrado. E como foi aprovado esse estatuto da igualdade racial? Foi, sim, um senador negro que defendeu e honrou as pessoas negras que votaram nele, o senador Paulo Paim, que fez com que hoje nós tivéssemos um estatuto e pudéssemos, então, em nível educacional, nível de saúde, estarmos aprovando as leis, estarmos lá conferindo e dizendo: nós queremos que isso aconteça no meu município, porque é lei,
e lei deve ser cumprida. É lei, está no Estatuto da Igualdade Racial. Então, o Estatuto da Igualdade Racial é um marco para nós, enquanto ativistas do movimento negro, que foi com o que fez que nós, do movimento negro, agora a gente pode cobrar, sim. A política você vai implementar, se você for sensível, mas o Estatuto é lei, você tem que implementar. E, para implementar, a gente tem que inflamar estes governos. E eles não vai vir nada de cima para baixo, nós temos que inflamar e fazer com que aconteça o que nós e muitos outros lutaram para conseguir o status, o Estatuto da Igualdade Racial. Por gentileza. 2014, é instituído no grupo de trabalho Racismo e Saúde Mental do Ministério da Saúde e é reconhecido enquanto causador de sofrimento psíquico o racismo. E isso só foi possível porque aqui nos deu força, porque o Estatuto nos deu força, nos deu voz e nos deu poder para com isso. Por gentileza. Aí, o que que eu volto das ruas? O que que a gente vai para... A gente vai volta às ruas novamente. 2015, acontece a primeira marcha das mulheres negras, que ela tinha o tema Mulheres Negras Marcham contra o Racismo, a Violência e o Bem Viver. Não basta ter o estatuto, porque o papel aceita tudo. Não basta ter leis, nós temos que cobrar as leis. E nós, mulheres negras, marchamos em Brasília, em 2015, para pedir, não somente por nós, mas também pelos meus filhos, pelos meus netos, porque quem morre mais? A bala não é perdida. A bala tem direção, tem cor, tem raça e tem gênero também. Então, quem morre mais? E o que que aconteceu? Por que que eu coloquei essa foto? A nossa marcha das mulheres negras em 2015, quem abriu a marcha foi nossas iabás. Foi as nossas iás que abriram a marcha. E, quando elas iniciaram a marcha, o governo nos recebeu com policiais a cavalo, vindo contra nós. Então, foi um marco, por isso que eu coloquei essa foto, que foi um marco. Porque, enquanto nós entoávamos os nossos cânticos de louvor, os cavalos, os cavalarianos, que era para defender cidadãos e cidadãs, vinham contra nós. Mas, mesmo assim, nós continuamos a marchar. 30 mil mulheres marcharam e entregaram reivindicações para a presidenta, para o presidente no momento. E por que que eu trouxe essa foto, que marca também mulheres gaúchas? Mãe Sandra Lee, que foi nos representando, que está candidata ao Estado, deputada estadual. Mãe Carmen de Oxalá, que também foi nos representando. Porque não podíamos levar muitos, porque também nosso movimento não tinha condições de arcar com as despesas. Então, nós escolhemos ícones que fossem, sim, nos representar enquanto matriz africana. E essas mulheres nos representam enquanto matriz africana, e lá elas estavam, e também trouxeram os seus relatos. E o que eu falo é porque essas mães estavam lá e nos falaram, e a gente continua a reproduzir para que isso não aconteça. Mas toda a marcha, tudo que o governo acha que é contra ele, ele faz a repressão com a violência. Como eu sempre digo que a bala não é perdida, que a bala tem cor, a bala, sim, é para o negro, pobre, de periferia. A bala, sim, é para as mulheres, mas não é só aquela bala que mata, é aquela bala da violência obstétrica, é aquela bala que fecha as portas
para o emprego, é aquela bala que olha para ti e diz que tu não pode. É essa bala também, não é só aquela bala que mata, é aquela bala que nos faz a repreensão, aquela bala que nos diz o não, aquela bala que nos fecha todas as portas, nos fecha todos os lugares de fala. Então, essa imagem assim, representa a luta das mulheres negras por seus filhos, a luta das mulheres negras por seus netos, a luta das mulheres negras pelo povo negro. Nós não marchamos somente para reivindicar algo somente para as mulheres negras, a gente marchou para reivindicar algo mais para o nosso povo. Nós marchamos para que não aconteçam mais Marielles mortas, não aconteçam mais prisões arbitrárias, como acontece com os nossos negros. Porque a gente sabe que os nossos negros estão encarcerados. A gente sabe que é por falta de oportunidade. Não é porque eles querem, é por falta de oportunidade. É por falta da comunidade, é por falta que as leis sejam cumpridas, mas sejam cumpridas não somente para a população pobre e periférica. Seja cumprida para todos. Então, a gente sabe disso. Nós, enquanto ativistas, enquanto movimento, a gente sabe. E, por isso, a gente marcha e a gente não esmorece. Porque se você esmorecer na sua luta, você não vai conseguir buscar algo a mais e reivindicar o que já está escrito no papel. Por gentileza. Aí, o que, que acontece nos nossos governos populares, nesses 14, 15 anos de governo popular? O que, que nós conseguimos avançar além do que nós já temos, nós já tínhamos? Com os nossos governos populares, nós conseguimos avançar na educação. Avançando na educação, a gente aprova a lei das cotas. Aprova na UFSM também. O movimento negro estava presente, o movimento negro foi lá e lutou, Maria Rita, João Heitor, Neide Ogum, eu estava lá, lutando para que as leis, por um voto, fosse aprovado. E foi aprovada na UFSM. Em 2003, conseguimos o ProUni, conseguimos o Pronatec, conseguimos o FIES, o que beneficiou nada menos do que nada mais mas os 1,6 mil, agora eu perdi a conta, de negros e pardos, que são os maiores beneficiados desses programas na educação, através de governos populares, através de um governo que tem um olhar para o social, um olhar para aquele que mais precisa. Não que outros não precisem, mas essa população necessita, e necessita muito, por gentileza. Com o governo popular, a gente consegue também nível de emprego, a lei das cotas, do concurso público federal, onde 20% das vagas devem ser destinadas para negros e pardos durante 10 anos. O que nós não vemos acontecer ainda. Porque, quando eu vou numa sala de aula e pergunto quantos alunos negros você tem, hoje a gente diz, ah, tem 4. Na minha época era 1. Quantos professores negros você tem? Nenhum. Não existe professores negros. Não existe? Existe, sim. Existem doutores, existe mestre, existe PhD. Por que eles não estão ali? O que, que acontece? Capacidade, eles têm. Mas por que eles não estão ali? Na segurança, o que, que se aprova? Juventude viva. Hoje nós sabemos também que estamos tendo um extermínio da juventude negra periférica. Mas, na segurança, tivemos esse avanço.
onde a gente conseguiu aprovar esse programa com enfoque no racismo, com enfoque no racismo e na violência contra os negros. Mas sabemos, nós que estamos nas ruas, sabemos que o papel aceita tudo e isso ainda não está efetivo. Se tivesse efetivo, os nossos meninos, as nossas meninas não estavam morrendo nas periferias e nos grandes centros, nos pequenos centros, nos interiores, não estavam morrendo. Que as políticas e os nossos governantes fossem sensíveis e implementassem definitivamente para que a população que tem que ser atendida possa ser atendida, por gentileza. O que que acontece? A gente iniciou lá de 88, porque eu não fiz um recorte secular dos 500 anos. Iniciamos em 88, passamos 90, 95, 2003, 2010, 2018. A gente teve muitos avanços durante esse tempo. Avançamos, mas não a passos largos. Avançamos a passos mais pequenos, mas avançamos. Mas, quando se teve o golpe em 2016, a gente começa a ver os retrocessos de todas essas políticas que nós víamos falando, nós víamos conversando. Aí, com esses retrocessos desse governo golpista, que vem barrando os nossos avanços na educação, nossos avanços na saúde, no trabalho, a suspensão das garantias de ter que as políticas continuem efetivamente construindo um novo olhar, com esse golpe nós tivemos uma ceifa de várias políticas que nós vínhamos conquistando, de várias políticas que vínhamos conquistando e também de várias ações que nós vínhamos concretizando durante essa caminhada. Por gentileza. O golpe acontecendo, houve a promulgação da Emenda Constitucional 95, de 2016, onde eliminou gastos para políticas públicas, onde eliminou gastos para garantia de direitos durante 20 anos. Tudo que nós vínhamos galgando, alcançando, e tínhamos uma visão de almejar, hoje a gente vai continuar, mas sabendo que não teremos tanto fomento e tanto apoio quanto nós tínhamos lá em 2003, 2004, 2005, 2006. Sabemos que isso já foi cortado, já está assinado e sacramentado. Tá? Cortados os gastos em políticas públicas. Tivemos também, com este golpe, a reforma da Previdência, onde cortou muitas coisas do trabalhador, que eu acho que foi no outro encontro que falaram sobre esses cortes e sobre a Previdência, né? No outro encontro que teve. E também temos aí a legislação sobre as mudanças da legislação trabalhista, que é outra forma que o governo encontrou, que esse governo golpista encontrou, de nos ceifar pela raiz, nos tirar todos os direitos, saúde, educação, trabalho. O que esse governo quer para o povo pobre? Que morra mesmo, por gentileza. O que acontece? Nós, enquanto resistência, porque negro é resistência, negro é raiz, negro é resistência. Devemos, sim, que resistir a todos esses retrocessos e a todos esses cortes e tudo isso que foi nos ceifado. O momento é de não aceitar o desmantelamento das nossas políticas e também não aceitar que eles queiram que os nossos movimentos sejam simplesmente eliminados. A gente tem que seguir avançando
e avançando, mesmo que for agora, que antes nós tínhamos passos de tartaruga, agora a gente tem passos de formiga, mas a formiga anda rápido. Mas é imprescindível que a esquerda olhe o quê? Olhe para nós e coloque em suas pautas de todos os seus movimentos a questão racial. Porque nada, nenhuma das políticas acontece sem ter a questão racial e a questão de gênero sendo debatida. Então, nós, enquanto esquerda, temos que estar sempre debatendo dos nossos grupos, dos nossos ilês, nos nossos movimentos, questões racial e questão de gênero, para que, com isso, nós estejamos nesses movimentos e sejamos os protagonistas. Nós temos que chegar lá, no nosso movimento, pautar a questão de gênero, pautar a questão racial e dizer o porquê. Eu sou negra e eu vim pautar aqui no meu movimento sindicalista, no meu movimento secundarista, no meu movimento dentro da universidade, vim pautar da onde eu vim e por que eu vim e por quem eu falo. Então, sejamos em nossos movimentos de esquerda protagonistas também. Hoje nós temos voz, hoje nós negros temos voz, não precisamos que não negros falem por nós. Então, abram suas bocas e pautem nos seus movimentos sociais, nos seus movimentos de esquerda, a questão racial, a questão de gênero e continuando os beneficiando das políticas que já existem também. Mas, para nos beneficiar, a gente tem que continuar a resistir e resistir. A palavra hoje, palavra de ordem, após esse golpe, é resistência. Resistência nos nossos movimentos de origem. Por gentileza. Não posso me furtar em dizer que estamos, sim, na década internacional de afrodescendentes, aonde as Nações Unidas pactuaram que, durante 10 anos, os estados participantes, os países participantes da ONU, teriam que eliminar ou exterminar tolerância religiosa, o racismo, o ceticismo e a xenofobia nos seus países, traçar pautas, traçar objetivos para que isso seja exterminado. E o nosso secretário-geral da ONU, Ban Ki-moon, fala: devemos lembrar que os povos afrodescendentes estão entre os mais afetados pelo racismo. Muitas vezes, eles têm seus direitos básicos negados, como acesso a serviços de saúde e qualidade de educação. Então, nós temos que lembrar que não estamos só. Nós temos o mundo, porque os negros ultrapassaram as fronteiras mundiais, estão no mundo inteiro, falando, o mundo inteiro sendo protagonistas, hoje, 2018. Então, vamos ter... Aqui no Brasil já tem algumas ações que o governo já fez, mas a gente não pode esperar somente que o governo faça ações. Nós, enquanto movimento, temos que fazer também as nossas ações e cobrar que realmente não sejam só vamos lutar contra o racismo, vamos ser antirracistas nesse estado de exceção e recessão que nós vivemos. Então, vamos lutar contra a intolerância religiosa. Porque nós, negros, não queremos, nós, negros, que participamos de comunidades tradicionais, que eu sou de uma comunidade tradicional, não queremos ser tolerados. Queremos, sim, ser respeitados pelo que somos. Então, enquanto os movimentos de comunidade tradicional, a gente não pede tolerância, a gente pede respeito e igualdade. Por gentileza.
Aí, quando me falam assim, mas Sandra, da onde que tu tira tanto que falar? Eu digo, eu tiro do meu local de fala. E o meu local de fala é do terreiro. E hoje, dia consagrado, a minha senhora dona do meu Iledá, eu trago, no dia de hoje, a força que ela me dá. E digo que, quando Olorum, Olodumare, fez o mundo, fez a terra, chamou somente orixás masculinos para compor a mesa, para sentar à mesa e decidir sobre o futuro de Aie, sobre o futuro da terra. E assim foi feito. E durante muitos anos, na terra, as pessoas envelheciam e não deixavam frutos. O que se plantava não se colhia. Então, os orixás masculinos chamaram novamente Olodumare, Olorum, Deus, para perguntar a ele o que eles estavam fazendo de errado aqui no Aie, aqui na terra. Porque eles faziam tudo, eles plantavam, só que não nasciam. As mulheres eram inférteis, não tinham filhos, as mulheres estavam envelhecendo, os homens estavam envelhecendo e crianças não nasciam na terra. O que é que estava acontecendo? Então ele disse aos orixás masculinos, quem é que dá a fertilidade? Exu gritou, sou eu, sou o dono da fertilidade. Além dessa fertilidade, quem mais é a dona, a senhora soberana da fertilidade? É Oxum. Senhora da fertilidade, a senhora das águas doces, a senhora que derrama as suas águas para que o que se você planta nasça, para que as mulheres sejam férteis, para ter um feto dentro de si. Então, eles foram e levaram oferendas a esta mãe, implorando e pedindo a misericórdia e dizendo a ela que, mãe, nos socorra nessa hora e neste momento. E quando fizeram este apelo, os orixás masculinos fizeram este apelo para essa mãe, deram a ela o título de Ialodê, a primeira, a única, a soberana, a mulher que senta com os homens para decidir, a mulher que tem o poder da fala e o poder da caneta. Ela está ali. Então, Oxum ganhou o poder da caneta, o poder da fala para decidir entre os homens. Foi igualada a todos os outros orixás masculinos. E quando ela foi igualada a todos os orixás masculinos, o que acontece? Nós, mulheres, também ganhamos um pouco disso, um pouco de Oxum. Então, nós, mulheres, temos sim que estar em lugares de decisão, em lugares de poder, em lugares de fala. Nós, mulheres, e principalmente nós, mulheres negras. Em Orubá, quando se canta essa mãe, se fala sobre essa passagem. Konikirishire Elodê, Abari Oro, Orixá, Oyeyeo, Abari Oro. Konikirishire Elodê, Abari Oro, Orixá, Oyeyeo, Abari Oro. Quando Oxum é coroada e Elodê, e com a sua coroação ela coroa cada uma de nós, mulheres. Negras e não negras, mas nós, mulheres negras, que temos esse saber, que temos esta mãe, e sabemos que ela é nossa mãe, temos que, sim, honrar o que ela recebeu e que os homens tiveram que ajoelhar a ela e pedir a sua sabedoria. Então, nós, mulheres, temos que, sim, estar nesses lugares de fala, de
fala e de empoderamento, empoderar e nos empoderar umas às outras. Por gentileza. Um bom axé a todos, o meu muito obrigada. Eu agradeço aos olhares atentos de cada um, aos olhares carinhosos e aos ouvidos de vocês. Também eu agradeço a escuta de cada um, por gentileza. Esta sou eu e essas são as bandeiras às quais eu luto. Eu luto pelo movimento negro, eu luto pelo movimento feminista negro, eu luto pelo povo de terreiro, pelas comunidades de matriz africana e, principalmente, também eu luto pelo sistema único de saúde, público gratuito e de qualidade. Meu muito obrigada. Muitíssimo obrigado a Sandra, mostrando a reação, né, e a necessidade da reação nesse momento conjuntural tão complicado. Muito obrigado. Agora eu chamo a Laura Cortes. Boa tarde a todas e a todos. Difícil falar depois dessa belíssima e brilhante fala da Sandra, né? Mas eu acho que ela vem nos inspirar nessa tarde de hoje, tão gelada, né? Nos aquecer. E queria colocar um pouquinho do lugar que eu falo, né? A minha formação é da saúde, sou enfermeira e atualmente sou professora no Colégio Politécnico da UFSM. E milito nas questões feministas, né? Também tenho uma formação para o controle social e no controle social no SUS. E também trabalho com as questões de atendimento às mulheres em situação de violência, né? Que foi o meu trabalho de tese. Então, vou falar um pouco, né, desse contexto que a Sandra já abordou, já colocou muito bem, mas focando um pouco mais, né, ampliando esse foco para a saúde das mulheres e para as políticas públicas das mulheres. Pode passar. Então, eu gostaria de iniciar com essa frase, né, para a gente se motivar um pouco mais na reflexão, que a Simone de Beauvoir, então, uma importante feminista, né, francesa, ela vai falar então que basta uma crise política e econômica ou religiosa para que os nossos direitos, os direitos das mulheres, sejam questionados, né? Então, esses direitos, eles nunca vão ser, né? Quer dizer, talvez um dia eles cheguem a ser permanentes, né? Mas eles estão longe ainda de ser permanentes. Como a Sandra muito bem falou, nós precisamos resistir, nós precisamos lutar, né, no nosso dia a dia, e nos articularmos para isso, né? Sororidade. Dá para a gente começar e terminar a fala com essa palavra que tem sido muito falada no movimento feminista, que é a união entre as mulheres, né? Então, que ainda traduz uma dificuldade, né, que a gente tem de conseguir se unir e lutar por projetos comuns para todas nós, né? Respeitando, claro, as singularidades, especialmente das mulheres negras e de toda a diversidade. Pode passar. Então, eu queria questionar, assim, para a gente pensar um pouco o que são políticas públicas, né? Então, pensando nas políticas públicas para as mulheres, eu estava ouvindo a fala da professora Terezinha, da Sueli, da Liane Higg, que foi semana passada, e aí teve um momento que a Sueli falou que não existe SUS sem democracia, né? E aí eu fiquei pensando que não existem políticas públicas sem democracia. Se a gente pensar como que se constrói uma política pública, deveria ser, né, a partir das demandas sociais, a partir das demandas das comunidades, né? Então, elas são estratégias que apontam diferentes fins, né?
todos eles, então, de alguma forma desejados pelos diversos grupos que participam do processo decisório. Se a gente for pensar nas políticas públicas que nós temos hoje para as mulheres, elas foram fruto das conferências nacionais de políticas para as mulheres. Né? Assim como o próprio SUS foi fruto da 8ª Conferência Nacional de Saúde, né? Que foi colocada semana passada. Então, elas vão orientar as ações do Estado ou do governo a fim de combater, então, problemas decorrentes de práticas assimétricas, né, e historicamente configuradas, que inviabilizam o processo de participação social e política democrática e igualitária de mulheres e homens e diversidades, né. Então, as políticas de Estado, elas têm um caráter muito permanente, né. Então, isso é importante, porque a gente vai trazer alguns exemplos de políticas e de programas, né? O Sistema Único de Saúde, por exemplo, ele é uma política de Estado, né? Ela tem esse caráter, então, permanente. E um outro exemplo é o Plano Nacional de Educação, né? Por exemplo, que também foi atravessado por desmontes, né? Na sua última elaboração, quando foi retirado, então, toda a dimensão de gênero, né, de diversidade sexual na sua abordagem. Né? E aí a gente lembra do slogan Escola Sem Partido, né, que gerou toda uma polêmica em função dessa questão, né, desse corte. Pode passar. Então, as políticas de governo vão ser aquelas, então, que o executivo decide num processo elementar de formulação, e elas são mais pontuais, né, visando responder, então, a uma demanda da agenda política interna que ainda envolvam escolhas complexas. Por exemplo, o Plano Nacional de Políticas para as Mulheres, né, que vai traçar todo o direcionamento, então, de estratégias, né, para serem implementadas no Brasil, nos estados e municípios. E um outro programa que dá para exemplificar, que é um programa que a gente está perdendo, né? Talvez já tenhamos perdido ele já, que é o programa Mulher Viver Sem Violência, né? Então, ele foi criado no governo anterior, então, em 2013, e ele institui a criação, a construção da Casa da Mulher Brasileira, né? Uma casa para cada estado da nossa federação, né? Nós tivemos 3 casas entregues e as demais, né, não foram entregues, né? Assim, não foram construídas a tempo, né? Porque era um plano também do governo. E o programa está seriamente comprometido. A maioria das casas estão fechadas hoje, né? E foi muito dinheiro, recurso, né, para construir essas casas. E elas funcionariam. Elas funcionaram, né, prestando uma assistência multiprofissional às mulheres em situação de violência. Então, dentro da casa, a mulher já tinha assistência jurídica, assistência social, né, então todo um aparato legal e social para a reinserção dessa mulher na sociedade, no mundo do trabalho, né, para a questão da educação dos seus filhos. Então, todo um suporte, né, e que a gente vê se terminar. Então, uma diferenciação para a gente pensar um pouco também é a questão da diferença entre políticas públicas para as mulheres e políticas públicas de gênero. Nem toda política para as mulheres, ela tem um recorte de gênero. Hoje, no Brasil, nós temos uma política nacional de saúde da mulher, por exemplo, que ela é toda desenhada com recorte de gênero, que ela foi publicada no ano de 2004. Mas antes, nem sempre foi assim, né? Então, existem políticas que podem reforçar estereótipos tradicionais de gênero, né? Colocando a mulher no seu papel, muitas vezes, de reprodução, de reprodutiva. E isso a gente pode ver das políticas anteriores, né? Por exemplo, o PSMI, que foram as primeiras estratégias de saúde no Brasil voltadas para a saúde da mulher, com o foco na gravidez, na gestação, né? E nesse período do puerpério. Então, são políticas que muitas vezes reproduzem, né, o que está posto no nosso âmbito doméstico. Pode passar, por favor.
Então, revendo algumas questões históricas dessas políticas na perspectiva de gênero, então, no Brasil, né? As primeiras iniciativas políticas, elas vêm num movimento de redemocratização do país, né? Isso é muito importante, porque a gente volta, então, nesse momento, né, a uma perda, né, desse espaço, dessa construção democrática. E ela vem também no lastro dos movimentos de mulheres, inclusive também no contexto de reforma sanitária, né, que produz, então, tem como produto, então, a construção do SUS. Em 1983, então, a primeira iniciativa é a criação do Conselho Estadual da Condição Feminina, em São Paulo. Em 85, a Delegacia de Política de Polícia de Defesa da Mulher, também em São Paulo, e ainda no mesmo ano, o Conselho Nacional dos Direitos da Mulher. Então, chamando a atenção, né, bem importante que essas instâncias de controle social, de participação popular, elas são fruto, então, desse movimento, dos movimentos sociais e movimentos de mulheres, né, e também dos movimentos feministas da época, e elas se constituem, então, como espaços democráticos que vão ser espaços formuladores de políticas públicas, né? Então, são os primeiros marcos, né, dessa, e num contexto também pós-ditadura militar, né, no início da pós-ditadura. Pode passar. Então, como eu estava falando, em termos de atenção à saúde da mulher, por exemplo, em 83 nós temos o PAISME, que é o primeiro programa de atenção integral à saúde da mulher. Então, ele é um reflexo desse movimento, né? As mulheres, elas começam a pautar nos movimentos de mulheres e o movimento feminista a necessidade de serem olhadas para além do seu útero, né? Para além das suas necessidades biológicas e domésticas, né? Então, a partir daí, se cria, então, esse programa que ele vai ter uma perspectiva já de gênero, né? Embora ainda não fosse o ideal, mas já tinha toda uma perspectiva, e também traçando, então, as outras necessidades, né? Aí foram incluídas, então, todas as etapas da vida das mulheres, né? Desde a criança, a adolescente, até a idosa. Em 1987, então, né, no movimento da Constituinte, a gente tem uma publicação, que é a Carta das Mulheres Brasileiras, né, aos constituintes, então, onde as mulheres vão reivindicar essas questões que eu falei, né? Pode passar. Então, eu destaquei um trecho da carta, né, onde elas colocam, que é muito atual, né, essa fala da carta, para nós, mulheres, o exercício pleno da cidadania significa, sim, o direito à representação, à voz, né, como a Sandra vinha falando, e à vez na vida pública, mas implica, ao mesmo tempo, a dignidade na vida cotidiana, que a lei pode inspirar e deve assegurar o direito à educação, à saúde, à segurança, a vivência familiar sem traumas. O voto das mulheres traz consigo essa dupla exigência, um sistema político igualitário e uma vida civil não autoritária. É super atual esse trecho também nesse momento, né? Pode passar. Bom, então, inspirada, né, em 1988, a gente tem o artigo 5º, né, que se constrói, então, se coloca na Constituição aquele parágrafo que vai dizer que nós, mulheres, somos iguais, né, que todos nós somos iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza. Pode passar. Mas, efetivamente, como política pública, né, é esse condicionamento, porque somos iguais, mas nas nossas diferenças, né? E considerando, então, que nós, mulheres, temos demandas singulares, que precisamos de políticas públicas específicas, né, para dar conta das nossas necessidades e das desigualdades que ainda enfrentamos no dia a dia, no mercado de trabalho, somente em 2003 é que as políticas públicas para as mulheres no Brasil, elas vão começar a avançar. E
existe um marco, que foi a Secretaria Nacional de Políticas para as Mulheres, né, a SPM. Ela nasceu como Secretaria Especial, né, e depois se transformou em Secretaria Nacional de Políticas. Ela nasce em 2003, então, e morre em 2006. Né? Coloquei ali a cruzinha porque ela não existe mais. 2016, isso. E nesses 13 anos, como a professora Laura falou, ela teve uma contribuição muito grande nesse espaço, né? Porque sendo essa secretaria, ela tinha um diferencial, porque ela tinha um status de ministério, ministerial. E tendo esse status, ela recebia, ela tinha a verba própria, autonomia, né? Então, muitas e muitas políticas que eu vou falar na sequência foram criadas a partir dessa política, dessa secretaria. E as ações em saúde da mulher, as ações de políticas públicas, elas passam a ser mais integradas. Especialmente, eu destaco também a questão do enfrentamento à violência contra a mulher, né, que é a partir dessa política que começa a se pensar numa rede de enfrentamento, que até então não se tinha. Existiam delegacias e serviços pontuais, né, distribuídos pelo país, mas que não se integravam em rede. Pode passar. Então, esses instrumentos, eles são inovadores na época, né? A gente tem a construção dos primeiros planos nacionais de políticas para as mulheres, que nós temos 4 planos, então, que são produtos desses movimentos, desses debates intensos nas conferências de políticas para as mulheres, tanto na esfera municipal, estadual, como nacional. Pode passar. Que começam a acontecer a partir de 2003. Então, acho que destacar assim, muito brevemente alguns princípios que norteiam esses planos, né, para a gente pensar assim, que são questões que nós não podemos retroceder e não podemos perder as conferências, esses espaços de controle social, e que tudo isso está ameaçado, né, a partir do golpe. Então, o que norteia essa construção? Né? A autonomia das mulheres em todas as suas dimensões na vida. Né? Incrivelmente, a gente precisa reforçar nesses instrumentos, né, que nós somos sujeitos, né, donos da nossa vida, donas da nossa vida e da nossa história. A busca de igualdade efetiva entre as mulheres e homens em todos os âmbitos. E daí, quando a gente fala mulheres e homens, a gente considera a diversidade, né? Assim, então, mulheres lésbicas, mulheres trans, né, que também são contempladas nesse plano. Aí existe um capítulo lá específico para a questão da diversidade, mulheres lésbicas e mulheres em situação de aprisionamento também. O respeito, então, à diversidade, o combate às formas de discriminação, o caráter laico do Estado, né? Então, tudo isso já vinha sendo reafirmado há muito tempo, né? E também a questão da transversalidade das questões de gênero e de igualdade de gênero nas demais políticas. Então, isso já está planejado, já está nesse documento, né? O desafio é, como a Sandra falou antes, né, como que a gente tira isso, né, do papel e garante esses direitos. Aí são os eixos também do plano, né, que eles vão se traduzir a partir daqueles princípios. Então, desde o direito à terra, né, desenvolvimento sustentável, com igualdade econômica também, para as mulheres jovens, igualdade, direitos sexuais e reprodutivos também, que nós tivemos vários retrocessos nesses 2 últimos anos. A gente vai falar um pouquinho, pode passar. Então, aqui nós temos a imagem da 4ª Conferência Nacional de Políticas para as Mulheres, que foi em março de 2016, né, onde já se estava discutindo muito fortemente a questão da democracia, né, e do controle social. Uma foto também da conferência que aconteceu aqui em Santa Maria, né, que a gente participou, se envolveu na organização também. E uma foto desse documento, que é o Plano Nacional de Políticas para as Mulheres. Então, de 4 em 4 anos é ano de conferência, né, no Brasil. E a primeira conferência aconteceu em 2004, então, resultando na política, por exemplo, de saúde da mulher. Né, depois, em 2007, 11 e 16, que são como produto os planos. Né. Pode passar. E aí, então,
todo esse cenário, né, ele fortalece então a criação de várias políticas, como eu estava falando, e ele coloca em voga muitos temas que antigamente eram pouco discutidos, né? Então ele traz para o debate a temática das minorias, minorias em termos de acesso de direitos, né? Porque a gente sabe que as mulheres, por exemplo, são a maioria da população, né? Então a gente quando se refere à minoria nesse sentido. Então, por exemplo, em 2015, o tema da redação do Enem foi a persistência da violência contra a mulher na sociedade brasileira. Né? Então, em 2012, nós tivemos a descriminalização do aborto do feto com anencefalia, né? E isso também vem sendo revisto nesse contexto de golpe, né? Então, ano passado, nós tivemos uma proposta de emenda constitucional e um projeto de lei de autoria de um deputado, né? Que ele questiona, então, esse direito adquirido pelas mulheres, né? Inclusive, o direito de aborto em caso de estupro, né? Que já foi uma pauta vencida, né, que é um direito de todas, né? Então a gente para e pensa por que que os homens, né, por que que a sociedade machista e esses parlamentares brancos, muitas vezes, né, a bancada evangélica ultraconservadora decide sobre o corpo das mulheres, né? Onde que está a nossa voz? E aí reforço lá o que a Simone de Beauvoir falou, né? Que o tempo todo a gente precisa estar reafirmando esses direitos que já foram conquistados. Então, tivemos em 2015 a lei, a PEC das trabalhadoras, né, e trabalhadores domésticos, que também foi uma conquista, né, só em 2015 a gente ter essa conquista. Em 2015 também nós tivemos uma portaria que regulamenta todo o atendimento das mulheres e pessoas em situação de violência sexual, né, direcionando quais são os serviços, como que os profissionais devem atender essas pessoas. Também a lei da contracepção de emergência, que disponibiliza para as mulheres, então, nos serviços de saúde gratuitamente, né, assim, pelo SUS, entre aspas, esse gratuitamente, a contracepção de emergência, então, que é a pílula do dia seguinte, né, para as mulheres até evitarem, muitas vezes, um possível aborto. Em 2015 também tivemos a cirurgia reparadora pelo SUS, para as mulheres com sequelas e lesões causadas pela violência. Também tem uma outra lei que regulamenta a reconstituição das mamas. Então, várias, pode passar, várias publicações. Em termos de violência contra a mulher, nós tivemos a promulgação da Lei Maria da Penha, que também foi um resultado da luta feminista, né, do movimento, que ela vai, então, estabelecer toda uma rede de atendimento a essas mulheres, né, e, inclusive, aos seus companheiros agressores, ou não companheiros também. Temos, em 2007, a criação da Política Nacional de Enfrentamento à Violência contra as Mulheres, que também vai dispor sobre esse atendimento em rede, né, vai unificar, então, essa questão dos serviços, vai tipificar quais são os tipos de violência que a mulher sofre, né. O Pacto Nacional de Enfrentamento à Violência também ele vai ser, a partir, né, da construção da política, né, vai tentar unificar, então, essas ações nos três âmbitos. Em 2015, nós temos a aprovação da lei do feminicídio, né, que, então, tivemos a tipificação desse tipo de violência contra as mulheres na nossa legislação, né, isso foi uma conquista muito importante do movimento. Temos a criação da central Ligue 180, que é uma central que integra os serviços também de atendimento à violência contra a mulher, que produzia anualmente boletins com dados e mostrando então a dimensão epidemiológica das questões da violência. E é muito triste assim quando a gente vê, quando eu busco muito dados, né, sobre essa questão, e quando a gente vê que esses relatórios, esses boletins, eles não estão sendo mais produzidos como eles eram antes, né? Então, todo esse movimento de boicote, de corte de recursos,
Né? Tudo isso implica, né, em cada uma dessas políticas e fragiliza muito mais a assistência, a atenção, né, à saúde dessas pessoas. Só os ônibus lilases, a gente tinha foram comprados 57 ônibus para circularem nas cidades onde as mulheres têm, no interior, né, do país, onde as mulheres têm menos acesso ou não têm delegacia da mulher. Oi? Temos dois, né, no Rio Grande do Sul, e um funcionando, a Sandra estava falando. E não se sabe o que foi feito desses ônibus. Né? Então, o governo não dá explicação e as políticas estão sendo destruídas e inexistindo, né? Assim, sendo exterminadas. Temos também a criação da Patrulha Maria da Penha, no estado do Rio Grande do Sul, no ano de 2015, também que foi uma outra conquista, que ela é responsável, então, por acompanhar aqueles casos onde a mulher tem uma medida protetiva, né, que é aquela medida que pode determinar o afastamento do agressor, a suspensão do porte de arma, no caso da relação violenta. Pode passar. Daí eu trago alguns outros slides, então, com um geral, né, dessas políticas. Temos a Política Nacional de Saúde Integral, as lésbicas, gays, bissexuais, travestis, transexuais. Então, tudo isso foi nesses 12, 13 anos, né, de governo. A Sandra já falou da Política Nacional de Saúde, né, da população negra, a Rede Cegonha, que ela vem também para integrar as ações de acompanhamento ao pré-natal de mulheres, né, e da família, companheiros, enfim, companheiras. A Secretaria de Igualdade Social também, que ela já falou, o programa Bolsa Família, né, que tanto contribuiu e contribui para tirar as pessoas da situação, da condição de miséria. Inclusive, contribui muito para o empoderamento das mulheres, né? Até porque o bolsa ele é vinculado à mulher. Então, isso, estudos mostram que o simples fato delas poderem comprar, muitas vezes, até um batom que seja, né, que é uma necessidade para muitas e que, muitas vezes, não conseguiam nem comprar um item que é considerado, muitas vezes, básico, né, para muitas mulheres. É uma forma também, né, de começarem a se cuidar, a se colocar no mundo de uma forma diferente. O Pronatec, né, então várias outras, considerando que o Pronatec era um programa que mais de 50% das inscritas, matrículas no Pronatec eram de mulheres, né, e elas não procuravam cursos tradicionais como que de atribuição feminina, né? Então a maioria dessas mulheres elas buscavam cursos de pedreiras, curso de formação para trabalhar no conserto das máquinas brancas, né, da geladeira, enfim, fogão e tal. Então elas procuravam cursos tecnológicos, né, muito mais do que outros cursos relacionados ao ambiente doméstico. A Política Nacional de Atenção à Saúde dos Povos Indígenas, também, que a Sandra já falou. Pode passar. Ciência Sem Fronteiras, né, que levou muitas pessoas, muitos estudantes pobres, né, muitas pessoas de periferia para fora do país, né, para aprenderem cultura diferente, aprenderem as línguas, enfim. Minha Casa e Minha Vida, Política Nacional de Atenção Integral à Saúde do Homem, que data de 2009. Então, Academia de Saúde, várias outras, né, políticas, Política Nacional de Saúde Mental. A gente fez um apanhado geral nesses slides, e mesmo assim, falta muita política ainda, né, para a gente pensar o quanto a gente avançou nesses últimos anos e o quanto a gente tem a perder se os rumos das questões políticas continuarem, né, dessa forma. Pode ir. Daí eu trago a questão da PEC 5.5, né, que é o congelamento então dos investimentos em educação e saúde. E dizer que essa PEC ela é o absurdo dos absurdos, né, porque nós temos uma população envelhecendo,
cada vez mais em termos de saúde, né, que vai precisar de mais cuidados. Então, ela é um boicote total e ela é um reflexo da necessidade de privatização, né, que esse governo quer, né, o objetivo de tudo isso e desse golpe é privatizar as áreas principais, né, que a gente pensa, educação e saúde. E eu acredito que muito aos modos também do modelo americano, né, onde as pessoas já não têm acesso à saúde, né, e cada vez mais as desigualdades sociais se ampliam, aumentam. Né. Pode passar. Aí uma fala então da ex-ministra, né, Eleonora Menicucci, que ela fala que se a reforma da Previdência, que também é outro retrocesso que já foi falado, né, assim como a reforma do ensino médio, elas passarem, né, e passaram da forma que estão, o objetivo vai ser formar cidadãos e cidadãs cada vez mais adestrados, né, e sobretudo a reforma ela incide diretamente nas mulheres, né? Até porque ela desconsidera toda a nossa tripla jornada de trabalho, né? Nosso trabalho doméstico, não remunerado ainda, não visto muitas vezes, e que faz a gente adoecer muito mais que os homens e ter necessidades especiais de saúde e sociais também. Pode passar. Pode passar, que eu já falei. E aí eu trago algumas imagens para a gente pensar, né, nesse caráter misógino, então, do golpe, que é a posse, né, tanto da presidenta Dilma quanto do Michel Temer, para a gente enxergar as diferenças. Né? Então, a posse dela, então, tomada por mulheres, por pessoas negras também, né? E aí nós temos embaixo uma foto de um ministério, né, de um parlamento branco e masculino, né? Então isso traduz então muito desse caráter misógino, né? Não que o golpe ele tenha sido por razões por a presidenta ser uma mulher somente, né? Também isso contribuiu muito, né? Inclusive semana passada, na fala da Luciana Genro, que teve em Santa Maria, ela traz muito de um discurso e de uma narrativa machista, né, que contribuiu para que essa presidenta fosse boicotada. Né, mas, claro que não foi só isso, mas isso, com certeza, foi utilizado pela mídia, né, e pela sociedade para reforçar. Pode passar. Pode passar também? Que a gente já está com essa outra foto, sim, para a gente lembrar do quanto esse sexismo e a misoginia participaram da construção de um ambiente político, né, no qual essa mulher eleita foi contestada em sua competência e deposta. E isso afeta todas nós mulheres, independente do partido dessa presidenta, porque nos reforça, né, que nós não temos condições, né, ou porque ela utilizou um vestido assim assado na posse, ela não é uma pessoa competente, né, porque eu lembro que ela foi muito criticada pela roupa, né, será que se fosse um homem, né, seriam feitas todas essas críticas? Por que não se olha para a competência, né, quando é uma mulher? E se começa a descrever os atributos femininos, se ela é bonita, se ela não é, se ela é jovem ou não é. Pode passar. Então, isso legitima esse lugar que nós ocupamos ainda, né, esse lugar que é da mulher louca, a mulher nervosa, descontrolada. Isso foi posto pela mídia. Né? Isso foi reforçado, então. Olha lá na capa da revista, né? As explosões nervosas da presidente. Então, isso, a professora Flávia Biroli, que é da UNB, ela vai dizer que isso é uma violência política contra as mulheres, né? Que, tradicionalmente, ocupamos muitas vezes o espaço doméstico, e aí, quando nós nos desafiamos a ocupar o espaço público, nós somos constantemente desqualificadas, né, como foi a Dilma.
Então, a ideia de que se tratava de uma mulher perdendo o controle, incapaz de reagir com sensatez à crise política, atravessou todos os registros e esteve presente em maior medida do que outras abordagens na mídia empresarial. Sob o slogan, né, de tchau, querida. Isso deslegitima todas as mulheres, né, não só a presidenta. Então, ela vai dizer, bom, o lugar da mulher é em casa. Pode passar o próximo. E aí a gente vai ter esse outro slogan, né, que é o Bela, Recatada e do Lar. Então, que a domesticação representa a domesticação da mulher, né? Então, o lugar da mulher é em casa, administrando as compras, né, domésticas, os preços no mercado, como foi dito pelo presidente Temer, e reforça, então, essa questão da família tradicional, do modo de organização das relações, né, que é desvantajoso para nós, mulheres. E essa foto é emblemática, é a mais, considero, mais agressiva de todas, né, que legitima esse poder do macho e o poder de invasão do corpo, né, de dominação do corpo feminino, e de um desrespeito, né, com todas as mulheres. Então, essa chegou ao extremo, né, para mim, essa imagem da misoginia. Pode passar. Então, gostaria de encerrar, né, dizendo que a gente precisa, sim, pode passar, continuar com as nossas resistências, né? A sororidade, a gente precisa exercitar essa união entre as mulheres, que para mim é um grande desafio, né? Aqui em Santa Maria a gente percebe o quanto os movimentos de mulheres eles são, infelizmente, ainda desunidos, né? Nós não conseguimos ainda ocupar um espaço comum, né, que contemple a diversidade, mas que a gente possa se unir. Eu percebo muita disputa de poder partidário. Então, aí trago a foto da capa desse livro, né, que é do Boaventura, de Souza e Santos, que ele traz uma frase bem emblemática, né, que é esquerdas do mundo univos. E eu adaptei dizendo que a gente precisa, a esquerda do Brasil precisa se unir. Né? Para mim, esse é um dos grandes, é o grande desafio. E a gente não pode pensar que a esquerda ela não tem responsabilidade em tudo que as esquerdas, né, em tudo isso que está acontecendo, porque nós acredito que nós fomos muito pacíficos em muitos momentos e temos essa dificuldade de nos unir, né? Prova é que a gente ainda não tem um candidato da esquerda, né? Nós ainda estamos insistindo. Pois é, mas, né, diante da impossibilidade dele estar, nós não temos um substituto, né, porque isso reflete essa dificuldade de articulação, na minha opinião. Né. Enfim, acho que é isso que eu gostaria de deixar para vocês, e estar aberto ao diálogo. A gente precisa também refletir dessa nossa capacidade de união, sim. Pode passar. Obrigada. Estou à disposição. Muito obrigado, Laura. Imediatamente eu chamo, né, a outra Laura, que é a Fonseca. Obrigada, Cício. É pena que alguns já tenham saído. Vou tentar... você me avisa quando estiver faltando realmente 5 minutos? Tá? Vou tentar... Tá? Não, eu acho que eu dou conta, você só me avisa mesmo. Bom, primeiro eu queria me apresentar dentro de uma condição que eu acredito que nós, se queremos mesmo mudar, precisamos começar a exercitar. Eu sou mãe, sou professora no curso de serviço social da UFSM, e hoje nós temos uma pauta política, as feministas acadêmicas, de incluir nos nossos lados que somos mães. Eu poderia não ser também, mas eu sou. E isso me dá uma função pública, e isso impacta muito diretamente, impactou e continua impactando na minha vida de professora. Coordeno um núcleo
de estudos e pesquisa e extensão lá na UFSM, no CCSH, que a gente tem o nome social de Hegemônicas, mas é um núcleo que estuda gênero, políticas sociais e movimentos sociais. Minha militância, desde os, depois do movimento estudantil, tá? Passei pelo movimento estudantil, mas minha militância ela se deu e continua no movimento sindical. É dentro do movimento sindical que eu construí minha identidade de militante, e eu tenho uma relação de ioiô, mas é dentro do Partido dos Trabalhadores, né, desde os anos, final dos anos 80. Por isso que, sim, temos candidato. Como fraternalmente concordo que temos que ter uma articulação forte na esquerda para enfrentar as consequências de mais esse, de mais um golpe, mas desse golpe de 2016. Feita essa apresentação, eu queria, pode passar para a próxima, situar um pouco, assim, eu não vou dar aula nenhuma, né, a proposta não é essa, mas situada onde, de que campo que eu vou estar problematizando a questão do caráter misógino e racista, que é racista, branco, do golpe de 2016 e os seus desdobramentos. Tá? Então, eu me afilio ao pensamento de Antônio Gramsci, pensamento gramsciano dentro do marxismo. Minha base de compreensão da realidade é uma base histórica, estrutural, concreta, material. Depois, evidentemente, qualquer dia desse, quando a gente tiver tempo, a gente fala do Gramsci com mais atenção, com mais cuidado, mas essas definições, esses conceitos vão aparecer, de vez em quando eu vou falar em hegemonia, então a minha referência é ele, guerra de posições, correlações de forças, que anteriormente as colegas brilhantemente trataram de tudo isso também, né? Mas são definições que eu acho que são importantes, considerando que também o material vai ficar disponível como um curso de extensão, então acho que depois para acessar e instigar a curiosidade, quem quiser conhecer mais o Gramsci, que é muito pouco estudado na nossa universidade aqui em Santa Maria, mas não é pouco estudado em outras instituições do Brasil. Opinião pública e cultura, que é o que mais nos interessa para discutir o discurso da mídia, em que pese não ser eu da comunicação social, vou tentar fazer um esforço grande para poder, a partir até dos exemplos concretos de imagem que a Laura trouxe, falar um pouquinho de como é que esse discurso, como é que essa mídia conseguiu penetrar tão bem na sociedade brasileira para a legitimação, pelo menos naquele momento, do golpe de 2016. Né? Então, compreendendo ideologia e discurso como uma produção e reprodução da ordem dominante. Né? E a ordem dominante aí vão deixar evidenciado, quando eu falo em ordem dominante, não é uma relação assim mecânica, dominante, dominada. Não, é uma relação que se dá constantemente. Mas a ordem dominante que nós atribuímos ao governo golpista é um pedaço. A ordem dominante não é esse governo golpista. Esse governo golpista, na verdade, ele serve a um projeto de ordem dominante e um pouco mais radical do que governos anteriores, porque a ordem dominante ela é capitalista. Ela é uma ordem desigual, ela é uma ordem que concentra poder econômico, e concentra poder econômico, sim, por responsáveis homens, que entre os 10 mais ricos do mundo, 9 são homens e brancos. Então, essa é a ordem dominante. Né? Ela é econômica, ela tem gênero, ela tem componente étnico-racial. E não é de agora. Então, essa ideologia, esse discurso perpassa também a nossa situação, o nosso caso do golpe de 2016. E aí, não vou... Pode passar. Dentro dessa questão da... Já vou chegar aqui na questão do trabalho. Dentro dessa questão da ordem dominante, é importante salientar que o golpe de 2016, e eu somo com todos que pensam que ele foi gestado, né, anteriormente.
Provavelmente ali da metade, quase final do governo do Lula, ainda quando era um homem que estava na presidência da República. O golpe também ele tinha teve, né, uma construção material, intencional e material, de classe, né, e que não se deu no final do mandato do presidente Lula, considerando a perspectiva que o governo Dilma sinalizava para o mercado. Então, assim, vamos lá. Teve um momento da Dilma que a agudização, né, digamos, da disputa, ela ainda era mais ou menos que aceitável entre as classes, porque ainda se correspondia, de alguma forma, à ordem dominante econômica. Né? Eu quero dar um exemplo disso. Por exemplo, assim, tem um exemplo que é uma política pública que a gente conseguiu dar uma segurada agora, e essa, sim, é ameaça, porque a trabalhista, que a gente vai mostrar aqui, não é ameaça, ela aconteceu, infelizmente, é a previdenciária. A política previdenciária no Brasil ela tem dois momentos fortes de mudança, quase que estruturais. Uma é no governo Fernando Henrique, em 1998, com a definição de critérios de tempo de contribuição e idade mínima para o serviço público, por exemplo, que só não passou para o regime geral por um voto. É a grande mudança que acontece, inclusive com benefícios, excluindo e incluindo parte do que se pretendia de segurança social, mas numa versão bastante neoliberal, e depois nos governos de Lula e Dilma. Né? Nós temos várias reformas da Previdência Social, e essas reformas aconteceram. Isso para a gente não descolar a questão também econômica. Né? A minha fala é muito nesse sentido, tá, pessoal? Não vou aprofundar, mas é muito no sentido de demonstrar que a base do golpe de 2016, ou de todos os nossos golpes históricos no Brasil, ela é econômica. Ela é econômica. Ela teve condições sociais e organizações políticas diferenciadas. Lá no Getúlio foi uma, na ditadura militar foi outra, e agora foi outra. O que eu estou querendo dizer é quase que favoreceu bastante ser uma mulher presidenta? Sim, porque a nossa sociedade é machista. Não é porque o golpe foi pensado assim, mas é porque a nossa sociedade respalda os golpes contra as mulheres. Mas seria contra o Lula, se fosse ele, naquele momento, o presidente da República. Seria. Seria contra Luciano? Seria. Seria contra qualquer um que não estivesse pactuando com o rentismo, com a guinada que deu o capitalismo mundial, no sentido de não acumular o PIB nos países emergentes. Eu queria só também fazer uma referência. Nos anos 2010, 2011, BNDES, todas as organizações internacionais sinalizavam para 2030, tinha uma prospecção para 2030, de que os países emergentes, né, Índia, África do Sul, Rússia, China, Brasil, poderiam deter 60% do produto interno bruto internacional. Isso não podia ficar assim, né? Não podia. Então, são dados assim, que em 2010 nós estávamos numa condição que mundialmente se reconhecia que dentro do cenário de crescimento econômico e desenvolvimento econômico, e a gente está falando de crescimento econômico capitalista, o Brasil estava junto com China, Rússia, Índia e África do Sul, despontando como uma nação que poderia fazer parte, né, e abarcar um bom percentual do PIB mundial. Hoje, nem o nosso PIB está, né, aqui. Tá. Mas só para a gente ter uma ideia de que também tem essa relação no golpe, que a gente pouco
aprofunda e que eu acho que deve ser assim, na verdade, quando a gente fala do caráter misógino, não dá para separar o econômico ou a classe social das questões de gênero e étnico-raciais. Os colegas já afirmaram isso aqui e eu estou só reforçando e sintetizando essa articulação que existe, que é bem concreta quando a gente fala também do golpe de 2016, mas não só, né, o nosso cotidiano. Queria trazer, então, dentro da questão da discussão econômica, que, para mim, é a questão fundante dentro do golpe de 2016, esse cenário, que foi publicado dia 8 de março pela OIT, e que foi atualizado agora, dia 7 de maio, que é o declínio da participação da mulher no mercado de trabalho brasileiro. Tá? Por que a centralidade do trabalho? Ora, porque a gente está dentro de uma sociedade onde a única força que nós temos, por enquanto, é a força de trabalho. Tá? E as mulheres não estão fora disso. As mulheres estão dentro disso. Então, com o declínio da força de trabalho, o acesso ao mercado de trabalho é bastante importante ver que, ao longo de 2008 para 2018, há subidas e descidas, mas uma estabilidade. Tá? Comparado com o sexo masculino, e aqui eu estou falando só de sexo, tá, gente? Não são de gêneros, comparado com o sexo masculino, em que pese crises, que 2008 tem uma forte no mundo, que tem impacto aqui em 2010, 2013 e 2018, os homens continuam nessa relação, numa relação de vantagem, no sentido de poder estar no mercado de trabalho. Também tem dados do IBGE, que foram publicados recentemente pela PNAD, que mostra que a grande parte da população desses 27 milhões que estão desocupados ou desempregados são mulheres e mulheres negras. Nós temos uma condição de desigualdade social muito forte, mas, para além disso, quando nós falamos da nossa pirâmide de gênero com relação à renda e trabalho, nós falamos, primeiro, quem está na ponta, né? Quem detém mais poder econômico são os homens brancos, depois as mulheres brancas, depois os homens negros e depois lá as mulheres negras. Essa é uma discussão que me parece fundamental, articulada com o quê? Com quem se indicava as pesquisas em 2014, setembro de 2014, como as classes sociais se comportariam na eleição. A classe, 7%, aquela classe lá que tem 7% é a classe A, que na verdade tem a A+, que é 1%, mas tem a outra. Né? A classe A, em setembro, em pesquisa do Datafolha, manifestava a intenção de votar em Marina. As classes médias, alta e média, no Aécio. A média baixa, pobres e excluídos, que eu não sei de onde que eles precisavam, pobres e excluídos, quer dizer, ainda tem os que, né? Esse segmento social, evidente, né? A gente sabe que teve voto na classe média para a Dilma também. Mas esse segmento era majoritariamente o eleitor e eleitora da Dilma. Então, vamos tentar fazer essa integração, pensar também que foi um bom terreno para se alavancar o golpe, que não foi dado antes, mas que estava podendo ser dado naquela conjuntura. Apoio conservador, apoio de classe, desigualdade, fragilidade do mercado de trabalho, desorganização da classe trabalhadora, e aí sim concordo com a colega, né? Nós da esquerda temos um pouco, ou muito, dependendo do movimento, uma parcela de responsabilidade forte na desarticulação da classe trabalhadora, e que hoje estamos tentando correr atrás, e temos que fazer organização dentro de uma perspectiva do século XXI. Né? Aquela organização lá dos anos 80, a gente tem que pensar como filosofia, como perspectiva, mas, concretamente, a gente sabe que dá para movimentar uma greve da proporção, como foi a greve dos caminhoneiros, ou as mulheres na Argentina, né, para a legalização do aborto, na sua primeira etapa, pelas redes sociais. Então,
essa organização hoje precisa enfrentar também, né, a realidade que é cada vez mais digital e tecnológica. Pode passar para o outro. Ainda para incrementar a base econômica desse golpe e a fragilidade, porque tudo isso é para mostrar como nós, mulheres, também, né, nós estamos numa condição de fragilidade dentro do mercado, de subalternidade. É, não é de vitimização, não gosto muito, não gosto de pensar assim, mas de uma histórica subalternidade. E essa subalternidade, ela materializa um imaginário que contribui tanto para a mídia como para outras instituições como escola, igreja, enfim, aparelhos ideológicos que reproduzem essa imagem, que reproduzem discurso, que fortalecem a ideia da fragilidade, né, da mulher. E aí nós temos ainda esse cenário de taxa, e agora em 2018, né, que continua de desemprego, que é maior entre nós, mulheres. Talvez não tenha aqui o trabalho informal, mas nós sabemos que muitas mulheres estão contornando, como faziam nos anos 80, como sempre fizemos, né? Ficamos desempregadas e vendemos Natura, fazemos brigadeiro, a gente dá um jeito, né? É isso. Talvez uma das contribuições desse modelo ideológico do patriarcado e da esfera privada que a mulher, né, ocupou e foi ensinada a ocupar, em momentos como esse, mesmo que precariamente, dá um fôlego. Porque nós aprendemos a fazer alguma coisa na cozinha. Então, é algo cruel, mas, de alguma forma, é por onde elas conseguem ter uma alternativa. É importante ver o gráfico, né, também de 2008 a 2018. Acompanha a tendência. Vamos para o próximo. Aqui, eu queria trazer uma enquete que circulou ontem nas redes sociais, tá? É uma enquete da Record, e que se baseou numa metodologia que é de fazer ligações telefônicas, e aí eles fizeram contato com 2 mil seres humanos. Imagino que foram seres humanos, porque o resultado é tenebroso. E para quê? Para saber que presidente o eleitor quer. As características ideais, aqui ficou meio PowerPoint em alguns, as características ideais do futuro presidente do Brasil. Tá? A fonte não é fake news, não, foi lá na Record, está lá registrada a enquete e tudo. Vejam vocês que golpe 2016, pós-golpe. A única coisa que parece que o eleitor assimilou do discurso é ser contra a corrupção, mas tudo está igual. Homem, 65%, idade entre 50 e 60 anos, estou pegando a maioria, branco, o gordo eu vou deixar para lá. Que é 38%, mas 38% acredita que o perfil ideal é ele ser gordinho. Que acredite em Deus. Falamos em estado laico, né, Laura? Pois é. 89%, gente. 89%. Que venha de família pobre, ficou mais ou menos meio-meio, né, 53%. Com experiência política. Ora, então, como é que vai ter renovação se vai ser com experiência política? 80%. Com formação universitária, 77%. Que não seja investigado por corrupção, 85%. Vão tentar encontrar esse ser humano aí. Vai ser uma coisa... Mas não pode ser investigado. Olha, veja como é o... Porque, assim, na verdade, são dados... Eu não vou... Aqui é só... Mas é para vocês se interessarem e depois ir atrás. A ideia é essa. Não vamos debater muito esses dados, mas também aqui tem autoritarismo.
Ok? É, mas não, mas assim, tem autoritarismo no sentido de que o investigado, ele ainda não é condenado, Terezinha. É, Tucano é investigado. Mas, enfim, eu não estou defendendo os Tucanos, não é isso, mas a questão de não ser investigado é isso, é muito forte, né? E possuir muitos apoios políticos. Eu não sei, Ana, como é que a criatura vai ter muitos apoios políticos nesse país, né? Depois de tudo que a gente já sabe, com 80% de experiência política e que não tenha, não seja investigado por corrupção. Mas, tirando essa parte, né, eles, depois, num outro slide, eles comentam que tem discrepâncias regionais. Tá? Então, por exemplo, com relação a ser um homem, não tem discrepância. É mais ou menos esse percentual que passa em todas as regiões brasileiras. Mas a questão de ser branco, aqui na região sul, não só no Rio Grande do Sul, na região sul é 92%. E cai para 73%, porque norte e nordeste tem mais representatividade. Porque aí tem a questão da representatividade também. Né? Não só, mas também. A questão do perfil físico aí entra, talvez, também um pouco de se ver naquele presidente, né? Não sei. Essa parte do perfil físico é difícil. Agora, de todos os elementos desse perfil, me parece que, além do de gênero, né, que é forte, 65%, né, reforça uma ideia de que tem que ser um homem branco, e com escolarização alta, né, tem a questão de Deus. Então, o eleitor, ele dá um peso na nossa sociedade muito forte para o criacionismo. E o Estado laico fica cada vez mais como uma utopia ou um discurso intelectualizado, me parece. É evidente que não dá para generalizar, mas eu tenho muitas dúvidas se seria muito diferente se fosse uma pesquisa construída com uma metodologia mais rigorosa dentro da universidade. Talvez diminuísse um pouco, mas eu acho que acreditar em Deus é uma coisa muito forte. Basta ver como é que aparece o agradecimento nas nossas monografias, dissertações, tese. Primeiramente, agradeço a Deus. Aí, na formatura, primeiramente, agradeço a Deus. Então, Deus é uma figura muito importante na nossa cultura. E também não vou debater isso. Mas acho que também tem relação com o golpe de 2016. Tá? Pode passar para o outro. Aqui, então, só a síntese, né, do perfil. Coisas bem, né, sim, não precisa ser bonito, mas que tem, mas sempre referência a homem, né? Ele não precisa ser bonito, né? Então o discurso fortalece também a perspectiva de ser um homem, né? Acho que aí é só o comentário da pesquisa anterior. Pode passar para frente. Ainda essa pesquisa essa enquete também perguntou, né, o próximo presidente deveria trabalhar para privatizar algumas empresas nacionais, como a Petrobras? Não, 73%. Conservadores são nacionalistas? Não, não surpreende. Conservadores e nacionalistas? Temos um candidato do conservadorismo, da extrema-direita, que defende a estatização. O próximo presidente deveria trabalhar para liberar a venda da maconha? Não, 74% não. É quase que igual a não estatizar a Petrobras. A gente não estatiza a Petrobras e não legaliza a maconha. É uma coisa, né? Então, é assim, ó, Petrobras é nossa, a maconha não. Tá, então tá. O próximo presidente deveria trabalhar para que fosse permitido o casamento entre pessoas do mesmo sexo? 64% não. Portanto, vamos voltar ao golpe de 2016. Essa população que está
claro, miudamente representada aqui, vestiu camiseta verde e amarela, foi para a rua para pedir impeachment, porque também tem preconceito, sim, de gênero ampliado, não só contra as mulheres. É, são homofóbicos, são gordofóbicos, tudo, tudo. Não é só a questão de gênero puxada para a mulher, né? O próximo presidente deveria trabalhar para reduzir a maioridade penal? Essa é de matar. Matar mesmo, viu, Sandra? Aí é bala total. Sim, 92%. Então, gente, tem a pior que vem depois, mas assim, é pior no sentido, pior para nós, para as feministas, mas assim, eu trouxe isso porque eu achei isso ontem, digo, não, gente, não tem o que, não tem como descolar, né? A mídia, o discurso, tudo que foi produzido desde 2014, quando é antes, mas desde 2014, quando a Dilma se elegeu, desse contexto cultural, dessa sociedade. A mídia, ela, por isso que ela produz e reproduz, ela atende interesses dominantes, interesses capitalistas fortes, mas ela também não está tão longe da sociedade. E é isso que progressistas e esquerda precisam atentamente perceber e trabalhar. Precisa. Vou dar um exemplo. Hoje, né? Copa e impeachment. As mídias hegemônicas estão fazendo de um tudo para a gente curtir essa Copa. Não está, não tá dando. Porque a sociedade não está no clima da Copa. Porque a não tem a liga com a Copa. Mas vai continuar fazendo de um tudo para atender interesses econômicos dominantes. Mas, na época do impeachment, era diferente. A sociedade correspondeu e alimentou a mídia. E a mídia alimentou a sociedade. Foi uma relação que teve uma dinâmica que facilitou o golpe. O último, porque é terrível tudo isso, mas é a realidade. Pode passar. Por isso que eu disse que era horrível. O próximo, horrível para as feministas, né? Imagino, para nós, mulheres, não tanto. O próximo presidente deveria trabalhar para que a prática do aborto deixasse de ser crime? Ou seja, descriminalização do aborto. 70% disseram que não. Sim, 89% querem um presidente que acredite em Deus. É... Mas aí que está, aí que está. É uma sociedade autoritária, é para a gente pensar, né? Contraditória, contraditória. É, tem a questão da maioridade penal, também está no meus 5 minutos já? Tá. É, tem uma questão aí que hoje é muito séria, para a gente se preocupar mesmo com outubro, porque é o discurso do cara, que eu não quero falar o nome, mas é o discurso dele, né? Porque... É em cima de um cenário caótico, a potência do discurso, a partir de um cenário caótico, trágico, de violência, de morte, de homicídio, e que se potencializa nessa conjuntura. Se potencializa, ou se prende mais, a gente já é recordista em presídio, recordista em preso nesse país, não adianta nada, mas então mata, né? Mas feto não, feto tem alma. É por aí, né? Mas não é a questão tanto da morte ou de matar. É do corpo. É do controle de um segmento da população. Imagina se eu, mulher, tenho controle absoluto da criação. Porque é de criação que a gente está falando. Eu crio. Eu decido. É. E a descriminalização não tem relação nenhuma direta em nenhum país do mundo com política de favorecimento de aborto. É totalmente... É igual a maconha. Para mim, é a mesma história da maconha ali que aparece. Vamos indo para terminar, para concluir, porque eu fiquei com esse tempo. Vamos lá? Pode passar. É, aí a explicação da metodologia da pesquisa, eu já falei sobre ela. Quando que aconteceu, né, dia 6 e 8, é bem recente, margem de erro de 3 pontos percentuais. Pode passar.
E aí, assim, eu queria terminar, né, terminar porque a gente vai para o debate, trazendo aqui um pouco o Luiz Felipe Miguel, que é o colega lá da UNB, que deu esse pontapé esse ano, né? Que bom, e que bom que a disciplina não ficou, caiu lá naquela direita da UNB, criaram aquele caso todo, e a gente está aqui. E isso se multiplicou. Ele trata, nesse, tem um livro dele, que é uma coletânea, né, que é sobre o golpe de 2016. Dele não, ele tem um artigo, mas que ele afirma que o golpe de 2016 marca uma fratura irremediável no experimento democrático iniciado no Brasil de 1985, antes da Constituição de 88. Né? Para ele ainda, democracia é um conceito que está em disputa, e está mesmo. Eu poderia passar o resto do dia falando sobre democracia, e de que democracia nós falamos. À esquerda, exigimos um regime que conceda maior autoridade efetiva às pessoas comuns, que realize de maneira mais plena o ideal normativo de igualdade política. E aí, a colega dele, a Flávia Biroli, que também da UNB, nesse último livro dela, que é de 2018, que eu recomendo, quem não leu ainda, Gênero e Desigualdade, ela vai nos dizer que, na resistência ao golpe de 2016, que depois a Dilma Rousseff, os movimentos feministas e antirracistas mostraram ser fundamentais, ainda que também tenham ficado claro o custo da subrepresentação nos espaços formais. Então, é para concluir, porque, dizendo que a gente tem que acreditar que, mesmo dentro desse processo histórico tão lento, tão desigual, lento, né, os avanços são poucos, foram poucos, melhorou um pouco naqueles anos, a gente tem avanços... Lógico que é um avanço poder dizer que ontem, ou anteontem, sei lá, a primeira jornalista, não sei o que, narrou um gol na Copa. Antes, nunca uma mulher tinha narrado um gol na Copa. Imagine a que ponto chegamos. É um avanço espetacular. O outro avanço espetacular é quando você tem, sei lá, quando teve a primeira ministra do Supremo. Mas como foi numa conjuntura que não tinha tanta tensão e tal, né? Não, agora é a segunda. Aí, as imagens que aparecem da Dilma aparecem contra ela também, circulando na internet. Né? Não acho que a Carmen Lúcia... Não estou fazendo propaganda da Carmen Lúcia de jeito nenhum, né? Ela é o que ela é, mas a misoginia também está na esquerda. Ou em pseudo-esquerda. Para mim, isso é uma pseudo-esquerda. Né? Ela está. Ela infelizmente está e nós temos que enfrentá-la. Então, um processo, é uma luta que tem que ser articulada, tem que ser educacional, cultural, não tem saída mágica, não vamos todas pegar umas nas mãos das outras ou dos outros. Existem diferenças de classe, existem lutas que, em alguns segmentos, já estão alcançadas, em outros precisam se dar muito, muito de si para alcançar. Nós temos uma cidadania tardia para muitos brasileiros, brasileiras, mas principalmente para algumas brasileiras mais do que para outras brasileiras. Né? Então, mas não tem outro jeito, assim, não tem. Não tem nada que possa ser a curto prazo e não vai ser magicamente resolvido com governos. Né? Essa transformação é uma transformação que exige muita luta, muita organização e história para a gente poder mudar. Mas já mudou bastante, porque poder estar aqui hoje, né, três mulheres, num curso de extensão, numa universidade que tem 80% de cargos com professores homens, não tem professora negra. Esse é o universo, sabe? É muito importante, a gente já conseguiu chegar aqui, então... Não vamos nos contentar de forma alguma com isso, mas não dá para também desconsiderar e não reconhecer que alguma coisa já avançou. Obrigada, pessoal, é isso. Obrigado, Laura. Lauras, né? Obrigado, Sandra. Cumprimos, né, mais um dia de exposição altamente qualificada, né, vinculando
capacidade de busca, de pesquisa e informação, e articulando isso também com a experiência vivida e com a militância histórica das colegas aqui presentes, né? Então, parabéns, e em nome da coordenação do curso, né, o professor Vilmar também está ali, gostaria de agradecer muito a contribuição e o enriquecimento que vocês trouxeram para a gente, né, aqui nessa tarde. E já seguindo o protocolo, abrir, né, para que as pessoas possam intervir. A Mari já está lá de mãos levantadas, pode vir para cá, Mari. E aí acho que a gente faz um levantamento de umas três questões e aí passamos para vocês, ok? Boa tarde a todos e todas. Como eu sei que o meu tempo não é muito grande, mas já vou entrar na provocação direta, porque meu melhor trabalho que eu faço na minha vida é a provocação. Cheguei tarde, infelizmente, porque também fiquei repensando em sair de casa com esse frio ou não. Então, já vai as provocações. Cheguei na parte da sororidade. Tive o privilégio de estar com a Laura semana passada num outro encontro ali, que também foi tocada a sororidade, né? Sem entrar no mérito da questão, como nós estamos no espaço do direito, aqui aproveitar a ética, né, trazer a ética para as conversas, os diálogos. Independente do julgo que aconteceu com a Dilma, a sororidade, para mim, não existiu nem da parte dos companheiros, nem muito menos de mulheres. Na questão da visão minha, não feminista, de mulher, não houve isso. Eu fui uma das pessoas que foi muito prejudicada por defender ela, na minha intimidade, não publicamente. A provocação, depois vocês respondem se quiser ou não, como que unir esquerdas, unir mentes afins, quando se quer impor um homem para uma candidatura a presidente, como se fosse representante de uma esquerda, onde a confiança foi perdida por grande parte da maioria do povo, principalmente o povo que está no frio lá fora, que também vai ser outra provocação. Dois. Nossa companheira ali foi candidata na reitoria papapá, né? Sororidade onde? Onde? Nenhuma companheira de uma outra chapa que dissesse assim, ah, temos uma mulher, eu sou tal, mas assim, tá, onde vão pensar a sororidade mesmo, né? Aí vai racismo, LGBTfobia, e eu tremo só de pensar quantas mulheres lésbicas foram estupradas ou assediadas, seja lá o que for, na época da ditadura dura mesmo, que foi a época que eu nasci. Eu fico pensando hoje que eu seria uma provável vítima. E isso é muito pouco falado, muito menos ainda falado das mulheres, a Maria do Carmo, papapá, né? E também foi falada a pré-candidatura, tem um cartaz ali, eu estou desatualizada de muita coisa, por justamente falta de confiança em muitas pessoas e ideias, não pessoas, ideias, que as pessoas eu amo todas, e não tem, para mim, não tem fronteira, a minha visão é bem ampla, não tem partido, não tem nada, porque aqui em cima estão puxando os cordãozinhos, a gente se mata aqui embaixo, tudo pulverizado, ninguém se entende, enquanto a própria religião ali de 80%, 90%, são eles que estão levando sopa para as pessoas de madrugada, nós estamos no nosso conforto, eu sou uma privilegiada, não sou rica, mas sou privilegiada, quando está no conforto, sai na madrugada, às vezes, para me divertir, não tanto para ajudar, mas a gente consegue ver pessoas andando de camiseta na rua com esse frio, vocês imaginam você sair de camiseta? Então, a igreja está aí roubando espaço das esquerdas. Quem é que vai levar uma roupa para alguém? Uma companheira que vem trabalhar da Tancredo para vender suas coisas, quem é que vai levar uma sopa para ela? Ninguém. Nem eu. Eu tenho que também fazer isso. Eu faço para mim. Então, sororidade. Mulheres, devido à passagem alta, eu uso muito a faixa nova agora por motivos pessoais. Às vezes eu quero vir a pé para o centro. Onde é que está a sororidade? Milhões de carros passando, pessoas passando, ninguém dá uma carona para levar de um ponto X à universidade, coisa e tal, pegar um ônibus. Tem uma lei que fizeram na cidade, a mulher para onde quiser com o ônibus, isso aí não existe. Às vezes o ônibus passa reto na faixa, às vezes não pega a pessoa. Uma escuridão. O capitalismo tem lá o diário, não faz propaganda para aquelas porcaria lá, o diário tem uma baita de uma coisinha tapada, aonde eu tenho que descer, é um buraco, sabe? E aí essas desigualdades a gente fica, não vê, entende? Então são essas provocações que eu quero trazer para valorizar eu ter saído de casa e me sentir melhor também, e não para por aqui, porque eu vou num outro encontro e trazer a mesma coisa. E já que eu estou
Estou vendo que não existe nenhum ente de partido político aqui. É justamente o patriarcado. Manda, as mulheres reproduzem, obedecem, enquanto a gente não tirar o patriarcado do caminho. Falar de igual para igual, que a gente está falando aqui, que nós somos todos, nós estamos fazendo trocas, eu não sou melhor que ninguém, também não considero ninguém melhor que eu, e muito menos por status de academia. Mas como que a gente vai unir a grande massa se a gente não conseguir acessar isso aí? E eu acho que os de partidos deveriam estar aqui, como aquela outra pessoa também estava, que era mulher, que não menos também misógina, né? Porque ficou umas partes devendo ali. Então, para te fazer uma integração, como fazer isso? Então, é para a gente pensar realmente, porque senão a gente precisa de mais educação, como a professora Laura falou, a educação acho que vai nos movimentar, mas enquanto a gente não falar de igual para igual, que não puxar o Zé Mané da rua com frio ali, dar um café para o cara e trazer, ó, vamos. Isso aqui aconteceu, é muito no viés da economia, isso aí é, mas onde que a gente vai botar esse viés da economia, da roubalheira que está acontecendo na economia? Porque presidente, presidenta, está qualquer um lá, o sistema é o mesmo, se a gente não combater o sistema, a gente só vai aumentando nossos status, professora Cílio. Pega, senão eu fico toda tarde. Tá? É isso aí, Mari. Bueno, mais alguém? Vamos lá. Gilmar, professor Gilmar. Ser bem breve, eu vou colocar para vocês assim, quando falo da necessidade de nós termos, foi falado aqui de gênero, foi falado da questão étnica e foi falado da questão de classe. E eu queria a opinião de cada um de vocês sobre isso, porque eu acho que é uma coisa importante para as esquerdas. E no momento político que nós vivemos, às vezes me parece que os movimentos sociais progressistas meio que se perdem. Por quê? As demandas pontuais que digam respeito a esta ou aquela, este ou aquele segmento social, ou este ou aquele, a esta ou aquela etnia, por exemplo, falando de gênero e de etnia, tem algo bem maior, que acho que foi pautado na última fala, que é a questão de classe. A questão de classe, ela está, por exemplo, nós vamos pegar a conjuntura atual em nível internacional e nacional, são demandas importantes, mas eu vejo, não sei se estou equivocado, mas eu vejo como demandas subordinadas à questão da classe. Porque se nós formos ver, pensar na questão étnica, por exemplo, o Pelé com certeza não é discriminado tanto quanto um trabalhador negro lá no mundo do trabalho, lá na fábrica. O Pelé, aliás, teve uma frase muito interessante, falada por um atleta negro, que eu nem sabia que ele tinha essa consciência política. O Paulo César Caju jogou no Grêmio, jogou no Fluminense, década de 70, década de 80, ele foi campeão da América pelo Grêmio. E teve um dia que o Paulo César Caju, dando uma entrevista para o Globo Esporte, disse assim, deu um recado para o Pelé, e fez a seguinte colocação: Pelé, para de te comportar como se branco fosse. Assume a tua negritude e usa a tua fama em prol da tua raça. Ele falou, ele não falou etnia, ele falou raça. E usa isso, porque até hoje tu nunca fez nada pelo povo negro. Tu nunca fez absolutamente nada, tu nunca moveu uma palha. E eu fiquei encantado com a fala do cara. Olha, o cara deu uma consciência política, uma visão, e fez uma chamada nacional, era um programa nacional que ele fazia. E eu digo assim, mas eu fiquei pensando, o Pelé é um cara rico, famoso, que com certeza ele não sofre um décimo das agruras do que sofre o negro pobre lá na fábrica. Né? Então ele, né, ele, digamos, se coloca numa perspectiva individualista por fora de todo esse processo. Ele não encara a questão de frente. Por isso que eu acho que assim, os movimentos sociais, a gente tem que puxar a questão. Para mim, é uma questão de classe, é uma questão central. As questões de gênero, etnia,
são muito importantes, mas elas devem ser levadas juntos. Porque quando tu leva só etnia, só gênero, eu acho que tu está esquecendo uma coisa que, no caso, para pensar a ação, antecede. Porque, com certeza, a mulher do Roberto Marinho, ela não era tratada como uma mulher operária na fábrica lá também, por ser mulher. Então, eu queria deixar qual é a reflexão que vocês fazem sobre isso. Mais alguém vai? Mais duas pessoas. After também? Boa tarde a todos e a todas. Parabéns, meninas, arrasaram. Eu adorei a apresentação de vocês. Passou assim que a gente nem percebeu, de tão didática que foi. Bom, eu sou professora da rede pública, né? E participando do movimento sindical, né, e aqui em Santa Maria, eu sinto muita falta um pouco daquilo que eu contesto um pouco aquilo que o Gilmar fala, porque eu sinto falta dentro do movimento sindical, feminista, né, mesmo dentro, não participando efetivamente, mas observando de outros movimentos sociais e populares, esse vínculo, esse, eu não queria usar esse termo, esse link, né, entre as bandeiras, né, porque eu acho que, mesmo a mulher do Roberto Marinho sofre, sim, preconceito e discriminação, com certeza. Né? Mesmo ela tendo acesso e oportunidade que as outras mulheres pobres e periféricas não têm. Mas, pelo fato dela ser mulher, ela sofre, sim. Então, eu vejo dentro do movimento sindical, né, o machismo, né, homofobia, né, o preconceito, e não é de hoje. Eu milito desde os anos 80. E a gente, nos anos 80, quando militava, era visto pelos próprios colegas, companheiros, dentro do partido, como mulheres, né, assim, com uma concepção de discriminação mesmo. E as mulheres, os companheiros não eram levados, eles não participavam, e também aí aumentava ainda mais o problema para a gente. Então, como resolver esse problema? Como trazer esses temas, né? Não de forma separada, porque eu vejo muito isso. Movimento de educação, aí o pessoal que é do movimento LGBT não participa. Ah, movimento do LGBT, aí o povo da educação não participa. Sabe assim? É tudo muito separado e está todo mundo no mesmo barco. Né? Como conseguir integrar isso? Até para fortalecer, né, as pautas e a luta. Eu lembro, a maior que eu vi até hoje aqui foi aquela em abril, o ano passado, da greve geral, aquela conseguiu trazer gente de várias bandeiras de N movimentos, né? Coisa que eu nunca tinha visto aqui em Santa Maria. Porque, assim, é um movimento da educação, vai o povo da educação. O movimento da saúde, vai o povo da saúde. E, assim, a gente nem fica sabendo, porque é tão restrito, não é divulgado. Tá? Fica aí, então. Obrigada. Vocês preferem fazer esse bloco ou completa os dois? Vamos lá. Bom, primeiramente, eu agradecer a Mari por estar aqui. Já conheço ela de outras caminhadas e outras demandas. E a Mari pergunta como unir a esquerda. Ela faz dois questionamentos. Eu digo, enquanto movimento negro, enquanto movimento de matriz africana, como unir? Para unir esta esquerda, a gente tem que ter pautas semelhantes. Primeiramente, a gente tem que unir as pautas semelhantes, para depois fazer o recorte entre todas as outras pautas, LGBT, povo negro, quilombola, ribeirinho. Depois, primeiro a gente tem que unir, ver o que, que nós temos de semelhante. E o que, que, nos, que vem de semelhante é o recorte de classe, é o recorte da parte, me fugiu a palavra agora, do financeiro, é o recorte do... de onde a gente pauta que vai ir num ponto único. Então, a gente tem que primeiro unir essas pautas,
nos reconhecer em outros movimentos, porque eu posso fazer parte do movimento LGBT, do movimento negro, ou de um movimento sindicalista, mas eu tenho que me reconhecer naquele outro movimento também, não só dentro do meu movimento. No momento que eu me reconheço, no momento que eu sei que eu sou de esquerda e faço parte também do movimento dos professores e de todos os outros movimentos, aí sim eu consigo fazer uma união de pautas para depois sim seccionar essa... seccionar para cada movimento. Aí a Mari pergunta sobre onde está a sororidade. E eu digo, está no papel, Mari, a sororidade. Porque eu hoje estou conselheira do Estado do Rio Grande do Sul, do Conselho de Direito às Mulheres. E digo que foi difícil sair daqui de Santa Maria, ser eleita conselheira e estar hoje no Estado, porque quando você chega lá, você não vê essa sororidade, você vê só no papel. Porque no momento que você traz as tuas pautas específicas da nossa região, que é a nona, né? É a nona região, quando você leva as pautas, muitas vezes não sensibiliza as mulheres que lá estão. Porque elas acham que outras pautas, que é especificamente, principalmente da região metropolitana, é mais importante do que as pautas do interior. Na verdade, nós do interior, nós não existimos, nós coexistimos porque existe Porto Alegre, coexistimos porque existe a capital. A gente está ali porque eles necessitam que outras regiões estejam ali, senão não tinha necessidade. Então, a gente tem que pautar muito essa sororidade e avivar toda vez que você faz uma fala ou pede para falar sobre qualquer assunto relacionado especificamente para a região Santa Maria, você tem que reavivar. Companheiras, aonde está a sororidade? Você tem que me ouvir primeiramente, para depois dizer que não, neste momento essa pauta não é interessante. Toda a pauta relacionada para as mulheres, porque lá eu não represento as mulheres negras somente, eu represento todas as mulheres do Rio Grande do Sul, e principalmente as mulheres também trans, as mulheres que as lésbicas, lá dentro daquele movimento. Então, e também digo que somos duas negras dentro do conselho. E, quando a gente traz uma pauta específica, a gente tem que reavivar a sororidade toda vez que a gente trata de uma pauta que não é pauta do Estado ou que não é pauta da região metropolitana. Então, é muito difícil. A sororidade, infelizmente, hoje, nos movimentos das mulheres, é só no papel, Mari. Não, a gente não vê. E nos movimentos aqui de Santa Maria, a gente não consegue. Porque o movimento feminista é elitista. O movimento feminista de Santa Maria, eu digo porque que estou no movimento, faço parte do movimento e é elitista. Porque as mulheres da comunidade não conseguem adentrar nestes movimentos pelo simples fato. R$ 13,90 é caro para vir aqui no centro. A gente pega os R$ 13,90 e compra leite, comprar pão e não vem para o movimento. O movimento feminista tem que sair do centro e ir para as regiões periféricas. Aí, sim, se torna movimento de mulheres. Hoje, o movimento feminista, eu digo e afirmo, é elitista, Santa Maria. O professor Gilmar pede a opinião sobre gênero, raça e classe. Na minha opinião, esses três pilares são importantíssimos para todos os movimentos. E todos os movimentos têm que pautar tanto o movimento negro, quanto o movimento sindicalista, quanto o movimento que vem do entorno, que vem da comunidade. Eles têm que pautar esses três pilares, porque eles têm que... Tem que saber que o movimento, o movimento surge a partir da demanda
de um determinado grupo de pessoas. E a gente tem que saber em que movimento nós estamos e para quem nós estamos falando. E, quando nós chegar nesse movimento, ouvir a demanda do movimento, aí sim fazer essa pauta e esse recorte. Porque não adianta você chegar e não saber aonde está pisando. Então, primeiro você tem que ouvir o que o movimento já vem de muito tempo, aí depois sim fazer, porque é difícil as pessoas que estão dentro do movimento conseguir enxergar essa diferença e esses três tripé do movimento. Então, é muito difícil. Então, primeiro a gente tem que saber aonde estamos pisando e com quem estamos falando, para aí sim começar a fazer o recorte. Aí o professor Gilmar também destaca o Pelé, que o Pelé não se vê como negro. Realmente, nós, enquanto movimento, a gente não... O Pelé, ele é uma representativa, ele só representa a figura do futebol e é negro. Mas, quando a gente fala em futebol e fala em música, são os únicos lugares onde os negros não são excluídos, e no esporte. Onde os melhores velocistas são negros, onde os melhores no futebol são negros, e onde a melhor música é a música negra, onde, nesses três lugares, os únicos lugares onde o negro entra e é reconhecido e é aplaudido. Em outros momentos, em outros movimentos, em outros lugares, ele entra e é visto como a parede invisível. Nós estamos invisibilizados. E nesses movimentos, música, futebol e esporte, é onde o negro se destaca. Por isso que o Pelé é tão visto. E, às vezes, as pessoas olham para ele e não veem que ele é negro. Eles veem que é o melhor do mundo, melhor em futebol, pela agilidade, pelo que ele fez. Mas nós, enquanto movimento negro, a gente sempre diz a ele, diz a Pelé, valorize a sua raça, valorize sua origem, valorize de onde venho. Mas a gente vê também que, quando tem os grupos de música, os cantores negros, eles estão ali, aí perguntam sobre o seu par. A primeira pessoa que aparece é uma loira. Por quê? Que o homem negro não coloca ao seu lado uma mulher negra? Por que ele escolheu uma mulher loira? Aí eu respondo mesmo. Eu, Sandra, com meu CPF. Não Sandra enquanto nome do movimento. O homem negro escolheu a mulher loira, de olhos azuis, para ser melhor aceito nos lugares onde ele adentra, com a sua música, com a sua agilidade. Porque se chega um casal de negros, são irmãos. Não é um casal, não é um casal homem-mulher casados, ou um casal homem-homem, mulher-mulher casados, negros. Eles são irmãos. Mas se chega um homem negro e uma loira, é um casal e é lindo. Por isso que o homem negro, hoje, ele escolhe uma branca para ser melhor aceito nesses lugares onde ele adentra e onde ele circula. Sandra, eu, CPF meu. A professora Fabiana fala sobre como unificar os temas racial, LGBT e mulheres. Eu acho que, quando eu respondo a Mari, eu respondo a professora Fabiana. Obrigada. Brevemente. Respondendo a Mari, assim, eu fiquei pensando que tem dois olhares, assim, para os desafios da sororidade, que, na minha opinião, são, primeiro, o individualismo, né, que ele é fruto do capitalismo. Então, a gente desaprendeu a olhar para o coletivo, né? Então, olhamos para nós mesmas e nós mesmos. E aí as questões de ego, eu acho que são muito, muito, muito fortes, infinitamente fortes, né? Porque, um exemplo, nós tínhamos um fórum de mulheres em Santa Maria, né, que a Mari também fez parte por muito tempo, e não temos mais. Ele se desconstituiu no final do ano passado,
E para mim foi uma disputa de egos, né? E infelizmente eu acho que essa é uma realidade não só das mulheres, mas é uma realidade que também é atravessada pelo patriarcado. Na minha opinião, nós aprendemos a desqualificar muito as outras mulheres, né? E isso diz dessa competição, até essa disputa por espaços, espaços de poder, né? Porque nós não nascemos com esses espaços nossos, né? A gente tem que conquistar o poder na sociedade. E aí, para conquistar, a forma que nós aprendemos ou nos ensinaram é muitas vezes desqualificando a outra, né? É a outra do partido B, que não é o meu, enfim, e eu, por vaidade, preciso alimentar tudo isso, né, e me promover em cima disso. Então, para mim, a questão da grande dificuldade das esquerdas é isso, né? É uma questão também muito de ego, e claro que tem todo um movimento muito maior que isso, que o Boaventura vai trazer no livro, que é internacional e que também serve a interesses econômicos, obviamente, né? Mas, enfim, que não cabe aprofundar nesse momento. Em relação à pergunta do professor, eu considero que é fundamental, sim, os três, as três interfaces se relacionarem, mas, na minha opinião também, o patriarcado ele é anterior ao capitalismo, né? Porque, se a gente for pensar no feudalismo, existia patriarcado, né? Mulheres eram queimadas, eram bruxas, eram condenadas. As relações do patriarcado elas já vêm muito anteriores e elas se fortalecem, se potencializam com o capitalismo, né? E, obviamente, as questões étnico-raciais estão nessa conjuntura, né? Então, ser mulher, ser negra e ser pobre é o ápice, né, da desigualdade e da exclusão. E se for um gay, né, um homem homossexual, negro e pobre, pior ainda, né? Então, esse recorte ele precisa ser feito e, ao mesmo tempo, andar junto, né? E acho que responde também um pouco da pergunta da professora, né? Então, era essas colocações que eu gostaria de fazer. Oi, eu vou ser breve e eu acho que eu vou tensionar. Mari, obrigada, você lembrou do ano passado. E eu acho que é fundamental debater a capacidade do modelo capitalista de capturar as pautas dos movimentos sociais. E eu coloco esse termo sororidade dentro de uma intenção dos movimentos sociais, mas que foi e está sendo facilmente capturado e vendido na sua forma mais liberal possível, com produtos de beleza, cosméticas e uma ideia de empoderamento feminino baseado na imagem, na estética, tá? E a sororidade ela é bonita na ideia, né? E talvez ela seja possível, não sei se estou falando alto demais, talvez ela seja possível na sociedade socialista. Talvez ela seja possível na sociedade onde nós todos e todas sejamos iguais. Mas no capitalismo, não. A patroa é a patroa. Se ela detém meio de produção e não detém, porque nem as ricas detêm, é diferente a condição de classe, portanto, o que ela vivencia é diferente. Tá? Então, tem um efeito bonito no Facebook, tem um efeito bonito, sei lá eu aonde, o discurso é bacana, as agências de publicidade capturam e fazem muita mercadoria e vendem as nossas diferenças, né? Nós somos mercadorias e viramos mercadorias até com a nossa pauta feminista. E eu acho que isso precisa ser debatido com muita seriedade, porque é a versão do feminismo liberal. Aliás, só fazendo já passando para a questão do professor Gilmar, que eu concordo 100%. A base é econômica e estrutural. Na sociedade capitalista, é classe. No feudalismo, era feudo e a constituição social de quem tinha o poder. Lá na antiguidade, também, quando se percebeu que as mulheres paravam um tempinho para procriar, isso tudo é econômico. O modelo de sociedade foi
se alterando. Mas a opressão, ela tem uma base de poder econômico, seja comercial, num determinado momento da história, do feudo, da religião, que era o Estado, e a mulher, exatamente por conta do período da reprodução, da esfera da reprodução, que era onde ela se situava, foi colocada, sim, à margem do poder. Isso no capitalismo é muito bem aproveitado, até as primeiras e segunda guerra mundial, quando tem uma baixa significativa com as mortes dos homens e que nós passamos a ser recrutadas para ser força de trabalho. Esse recrutamento. É importante dizer que nós queremos ignorar que antes dos anos 60, o que nós tínhamos era um movimento de trabalhadoras, o movimento das operárias. Esse movimento era de classe. E foi assim, e é nesse feminismo que eu tenho a minha referência. Porque o feminismo dos anos 60 é um feminismo liberal. E nós precisamos ter atenção para não reproduzir ingenuamente as ideias do feminismo liberal. A emblemática, a igualdade para todos. O que é igualdade? Somos todos iguais. Somos todos iguais? Não somos, não. Nós podemos ser enquanto ideia, podemos ser na lei, mas nós não estamos dentro de condições iguais. Então, é muito perigosa a incursão desse... Eu vejo com muito cuidado a questão desse momento do feminismo. E aí entra a questão da sororidade. Já respondi, então, professor Gilmar, concordo. Concordo mesmo, porque quando a gente fala assim, e aí vou responder também a Fabiana, a mulher, a neta do rico lá e tal, quando sofre violência de gênero, ele sofre decorrente de uma concepção de que o outro tem poder, mesmo que ela esteja numa classe social distinta da outra mulher. Né? Mas vai ser ela que vai ganhar as manchetes, vai ser ela que vai ganhar as atenções. As delegacias das mulheres no Brasil, elas surgiram como uma agenda pautada a partir do assassinato de socialites. Não foi a partir do que já acontecia de feminicídio no Brasil. A manchete, o que vai vir acontecimento, é quando uma mulher de classe média é assassinada. É forte isso, mas é isso. As mulheres, muitas que estão morrendo na periferia, elas não são manchete. Então, tem sim que partir. Eu sou super estruturalista, então não tá, isso não significa não fazer a interseção com classe, gênero e aspectos étnico-raciais. Evidente que não, mas tem uma base, um fundamento. Por que as esquerdas não se fortalecem? Tá bom, alienação do trabalho. Né? Alienação do trabalho. E aí, também, no caso do Brasil, não só o Brasil, é uma questão mundial, a gente vê quase que uma defasagem entre a forma como se organiza a classe trabalhadora, como se teima numa organização que atende um modelo de capitalismo do final, do início do século XX até meados, até a grande reestruturação nos anos 70, e uma sociedade que vai numa outra direção. É preciso que setores de organização da classe trabalhadora façam a discussão sobre esse descompasso. E a quem que atende, só para finalizar, a quem que atende esse modelo? Modelo de assembleias ou de reuniões que vão até ao meio da madrugada. Modelo onde você tem que se sacrificar totalmente para atender uma causa e aí ter pautas e mais pautas e não poder nem respirar. Atende aquele que tem em casa, quem cuide das outras coisas. Não atende a nós, mulheres. Isso também nós precisamos tentar debater e reconfigurar. Porque eu gostaria muito que os movimentos sociais, os partidos políticos, começassem a perceber que não basta dizer que tem cota, não basta dizer que tem mulher, tem que fazer a organização para ambos. E não só ainda dentro da mesma lógica.
porque nós temos a outra jornada, a gente tem os filhos, tem a casa, isso a gente ainda não está socializando. Aliás, esses meios aí não são nada socializados. Acho que é isso. Tofo? Tem? Não, e tem... A moça foi embora? Tinha uma pessoa lá atrás, tinha levantado a mão. É bem rápido, é só mesmo para poder organizar bem as ideias do que eu estava pensando sobre as falas. Sobre os dados que a professora Laura trouxe, eu gostaria de ouvir um pouco de vocês duas, o que vocês pensam, e dentro da parte que lhes toca, do discurso que vocês fizeram, o que vocês ressaltam como mais importante, já que a professora Laura já falou, eu gostaria muito de ouvir de vocês duas isso, sobre o que a população hoje brasileira está querendo para um candidato presidente. Eu penso que os dados, eles não surpreendem tanto, né, nesse contexto que a gente vive. E eles são reflexo desses três eixos que nós estávamos debatendo anteriormente, né, que é o racismo, o machismo, né, o patriarcado, enfim, e a questão de classe, né? Então, tem que ser escolarizado, tem que ser branco, tem que ser homem. Né? Essas três dimensões, elas resumem. E a questão religiosa também, né? que a Laura já comentou muito forte, que permeia todas as... que está junto, está, né, imbricada com todas essas outras questões. Né? Porque também o poder da igreja, ele é vinculado ao poder econômico. Né? Não tem como a gente separar isso. Então, isso. Desculpa, qual é o teu nome? Rodolfo, tu pergunta sobre os dados e sobre o que a população quer de um candidato à presidência. Os dados que a Laura postou e os dados que a gente vem buscando em outras fontes, não só a Google, diz que nós, enquanto população, enquanto brasileiros, nós estamos sofrendo muito, principalmente no recorte quando você fala de classe, principalmente quando você fala em raça, gênero. Então, esses dados é um pouco da realidade que nós que estamos nas ruas, nós que estamos lá na ponta, a gente vê. Mas, às vezes, os dados vêm muito mascarados. Porque a grande mídia, porque a maioria das pessoas procura os dados da grande mídia, é da Globo, é do UOL. E, se você procurar nas mídias alternativas, esses dados aumentam bruscamente, muito mais do que a grande mídia quer nos passar. A grande mídia quer nos passar que tudo está melhorando, que tudo está indo para os rumos, que estão indo para os trilhos. E não é verdade. Para quem está na ponta, para quem está lá, militando lá no movimento, lá na periferia, sabe que é mentira. E estes que estão lá na periferia, a gente não tem a mídia a nosso favor. Quando a mídia vai lá, vou falar agora sobre o movimento da moradia, quando a mídia vai lá e nos filmam, é porque mataram, é porque roubou, não é porque nós, enquanto movimento de moradia, conseguimos construir uma moradia digna e de qualidade. A prefeitura vai lá na vila para desalojar os nossos que estão lá e dá para CC. Isso a grande mídia não vê,
Isso a grande mídia não está a par. Mas nós que estamos lá, a gente sabe. Só não temos voz da mídia para poder fazer essa denúncia. Aí, quando você pergunta um candidato, qual é o perfil do candidato? A gente quer um candidato que seja de esquerda. A gente quer um candidato que não diga eu sou de esquerda, mas que realmente tem ações de esquerda e que não seja com o olhar fechado, que ele enxergue o povo, que ele enxergue e seja o povo, seja realmente o nosso representante, tanto Estado quanto como presidente. Então, a gente quer um candidato, sim, que paute as necessidades do povo, não a necessidade da grande elite, não a necessidade da grande mídia, que paute as necessidades do povo, as necessidades, quando eu digo necessidades do povo, necessidades sociais, necessidades que são básicas, que qualquer governo, qualquer governante tem que fazer, mas que, infelizmente, os que estão detendo o poder, os nossos governantes, não fazem isso. Eu acho que também um candidato que possa garantir a democracia, né? Ou uma candidata também, né? Eu sou pessimista. Não, na verdade, eu já falei, né? Então, assim, eu acho que os dados... eu estava ouvindo esses dias o José de Souza e eu acho que essa eleição, se acontecer, ela já tem nos grandes centros resultados assim, que a gente pode esperar. Bom, certamente não será uma mulher. Isso eu acho que é uma coisa que a gente já pode... Né, que é o caldo, o resultado, vai demorar um pouquinho para a gente ter de novo uma mulher. Né. Tipo, teve uma ministra da Fazenda lá nos anos, lá com o Collor, nunca mais teve ministra da Fazenda. Isso. Sim. Não, eu acho que pode até chegar no segundo, não sei, Marina está aí, né? E ela tem apoio de mercado. Mas, assim, eu tenho uma leitura de que os extremos, e aí não é nem o extremo esquerda, né? Quando a gente fala extremo, a gente está falando do eleitor do PT, principalmente, porque tem 2 milhões de filiados. A gente tem um cenário de extremos nas grandes cidades. Tá? Não é uma questão... É uma questão que é o que tá sendo indicado. Provavelmente, o eleitor que vai decidir essa eleição é o eleitor dos pequenos municípios. E aí, os partidos da esquerda estão precisando ter atenção com esse eleitor e essa eleitora. Municípios, eu falo pequenos, não é município lá com 2 mil habitantes. Municípios com menos de 100 mil habitantes, em torno disso. Esses eleitores que estão sentindo mais diretamente efeitos porque não conseguem olhar em volta e ver resultados. Outros cientistas políticos também percebem com muita cautela a migração possível do voto daquele eleitor e daquela eleitora que precisa de um nacionalista, que acredita no estadismo, mas que, se não se confirmar a condição do Lula, migra para o Bolsonaro. Até essa migração hoje já é uma possibilidade. Então, assim, eu não sei, eu prefiro ter muita cautela, porque... É bem difícil, é um quadro difícil. Tá? Agora, também não acho que vai se resolver agora, em 2018. Quem levar em 2018, não sei se vai chegar em 2024. Nós temos que estar... Porque aquele perfil ali me deixa desesperar, me desespera não para a presidência, me desespera para o Congresso Nacional. E para o Senado. Porque aí a gente fica só olhando o presidente, vamos passar até a última hora, nosso dilema, essa coisa, e quase todos os nossos congressistas atuais estão com candidatura na rua. E aí tá, o Cunha está preso, a filha do Cunha é candidata.
O garotinho está se lançando candidato no Rio de Janeiro, gente. É uma cara de pau. Então, assim, é a manutenção e a hereditariedade perversa que, né, desde os tempos lá da colônia a gente tem. É isso aí. Mais uma vez, né, eu quero agradecer aqui muito a Sandra, a Laura e a Laura. Né. Agradecer em nome da coordenação de novo, né, e agradecer, enfim, né, que a nossa universidade tem o privilégio de conviver nesse momento, no, como espaço público, com três mulheres que vêm aqui apresentar um trabalho de tamanha competência, qualificação, nível e capacidade de comunicação e um vínculo direto, né, com as militâncias e com a história vivida. Então, muito obrigado a vocês por nos abrilhantarem aqui com mais esse grande momento. E a gente...